Ali na fora, nós já mandamos buscar uma quantidade, já tem aí. Então, se alguém que procurou o livro e foi formato, está esgotado, o livro já chegou. Aproveitar que tem vários autores aqui, autoras, né, que poderiam dar dedicatória e tudo. A outra coisa é que os livros também da professora Maria Aparecida Moisés e professora Cecília Colares, que também vão falar agora aqui, também estão aí à venda com o pessoal da livraria. Outra coisa é que nós estamos fazendo um pedido às pessoas que tenham fotos do primeiro dia, da mesa, do auditório, que queiram nos fornecer, por dois motivos. Um, porque com o furto do material, nós perdemos muito dos registros, né, que estavam na máquina, perdemos esses registros, então a gente quer ter esses registros. E outro, nós já informamos formalmente o furto do material aqui, que é o material. Foram furtadas outras coisas, isso é impressionante aqui para nós, nossa tradição aqui na Fiocruz. Mas, como se trata de material federal, já foi informado a polícia, passou para a Polícia Federal, para o âmbito, e toda a filmagem aqui, mais as fotos que vocês eventualmente fornecerem. Tinha um filme clássico de Antonioni, né, em que a pessoa descobre um crime através de uma foto despretensiosa, né, o Blow Up. Então, a gente descobre também, porque é um absurdo. Ninguém é policial, mas também não podemos ser coniventes com uma situação dessa. E o que mais de informação que nós temos, Leandro? A temperatura tá desagradável, entendendo? A situação não está boa, o mar não está para peixe. Por favor, quem deveria apresentar todo é a professora Cecília Colares, mas eu vou convidá-la, professora. É uma honra para nós, professora da Unicamp. E a Cecília vai compor a mesa e fazer os convidados, né? Nós vamos começando. Então, aguardo. O e-mail que vocês fizeram a inscrição pode ser o e-mail utilizado para enviar as fotos e, né, para a gente nos fornecer tanto esse material de auxílio ao registro fotográfico. A mesa está toda filmada. Registro fotográfico, eventualmente, ajudar-nos a desvendar tamanha situação. Então, com vocês, professora Cecília Colares, da Unicamp. Estou falando fora do microfone, se houver algum deficiente visual, para eles poderem saber exatamente de onde nós estamos falando. Bem, boa tarde, para quem não ouviu. Um prazer enorme estar aqui nessa mesa, nesse assunto eletrizante, que é a patologização e medicalização da vida. Eu tenho a honra e o agradecimento a comissão organizadora, e tenho um grande prazer em chamar os meus colegas que vão compor a mesa conosco. Tá? Professora Maria. Quem? Eu estou chamando Maria Aparecida Moisés, que é médica, pediatra, professora titular de pediatria da Universidade Estadual de Campinas, a Unicamp, e militante do Despatologiza, um movimento para a despatologização da vida.
Tenho o prazer de chamar também o nosso colega Ricardo Lugon, que é um médico psiquiatra e trabalha na porta de entrada do sistema. Como é que fala, Gabriel? Professora Bianca Angelucci, que deveria estar conosco aqui na mesa. Infelizmente, ela teve que retornar a São Paulo. Houve um erro de entendimento e hoje ela tinha um compromisso inadiável em São Paulo. Ontem ela esteve conosco, mas hoje ela está indo embora. Mas, de qualquer maneira, a professora Bianca é psicóloga, é professora da Faculdade de Educação da USP, é doutora em psicologia social. E ela vai apresentar um vídeo para nós com a fala dela, que ela não pode estar aqui, mas ela estará no vídeo para a gente saber exatamente a posição dela. Tá bem? Então, nós vamos iniciar a mesa exatamente com o trabalho e com a fala da professora Bianca. Olá, boa tarde a todas, todos e todes. Meu nome é Bianca Angelucci, sou psicóloga, professora da Faculdade de Educação da Universidade de São Paulo. Gostaria inicialmente de agradecer o convite dessa comissão organizadora pelo convite aqui feito e me desculpar por não estar com vocês nessa tarde presencialmente, mas resolvi deixar minha mensagem gravada. Vou fazer uma fala curta na intenção de propiciar debate, propiciar conversa entre nós. Queria também agradecer a companhia de Cida e Ricardo, não só nessa atividade de hoje, mas no percurso de uma militância, no percurso da produção de conhecimento, em defesa de uma infância tida como sujeito de direitos, né? E não como alvo dos processos de medicalização. Queria também dizer a vocês que o querido Paulo Amarante me fez um pedido muito específico, foi de que eu abordasse experiências despatologizantes nessa minha fala. Então, eu escolhi uma experiência que eu considero tem a potência de estabelecer a comunicação com todas, todos e todes vocês aqui presentes. Eu elejo a experiência despatologizante de estar em um seminário como este, estudando e produzindo conhecimento, em meio ao momento de dor tão radical, dessa fratura abissal que vivemos nesse pós-eleição. Assim, eu anuncio que a pessoa que vocês convidaram para este seminário, a Bianca, que vocês convidaram, Paulo, não está mais aqui. E no domingo eu morri. E ao morrer, eu elegi um poema que deveria acompanhar esse fim. Funeral Blues by W. H. Jordan. Stop all the clocks. Cut off the telephone. Prevent the dog Pare from barking with a juicy bone. Não deixe o telefone tocar. Silence the pianos. Silencie os pianos. And the muffled drum. E com ring os out the coffin. Tambores surdos. Tragam um caixão. Não deixem que os aviões sobrevoem, mas que escrevam nos céus, ele está morto. Round the white necks of the public doves. Let the traffic policemen deixem que os policiais usem luvas negras. My north, ele era eu. My working week, ele era o meu norte, meu sul, meu leste, moon, meu oeste. Midnight, minha semana de trabalho, talk, meu domingo, meia-noite, minha palavra, minha música. Eu achei que esse amor duraria para sempre e eu estava errado. As estrelas não são desejadas agora. Apaguem todas. Embrulhem a lua e decomponham o sol, acabem com os oceanos e com as florestas, porque
nada mais trará o bem. Bem. Ou o bom. Ocorre que a minha formação, mas, meu exercício profissional como analista winnicottiana por 16 anos da minha vida, me fizeram sempre operar por paradoxos. Eu sei que eu não morri, mas ainda assim eu me sinto morta. Mas também não me sinto morta, e mais do que nunca me sinto profundamente viva. Aprendi com uma criança pequena em uma escola de educação infantil um conceito valioso que carrego comigo até hoje, o conceito de morrer um pouquinho. No intervalo de uma atividade, encontraram essa criança, essa menina, ao pé de uma árvore, desfalecida, corpo largado, os olhos fechados, e perguntaram a ela o que ela estava fazendo. Então ela respondeu inconformada, irritada: quer me deixar morrer um pouquinho? Aprendi com ela que a gente precisa morrer um pouquinho. E eu aprendi com Winnicott e também com Marx, é preciso dizer, a prestar atenção nas aparentes incongruências. Sinto-me morta, não estou morta, e ainda assim sinto-me estranha e profundamente viva. Todos, todas, morremos um pouco nesse domingo. E aqui estamos. Sustentemos esse paradoxo. Não tentemos resolvê-lo. Sim, domingo morremos. A Bianca que convidaram para este seminário não é a que está aqui na imagem. Aquela se foi. Ocorre que também há um nascimento em curso. E não há lugar melhor que uma comunidade de sentidos como esta aqui para se nascer. E assim eu agradeço à organização por me dar, por nos dar essa oportunidade. Traçamos todas de um longo abraço, de olhares de cumplicidade, ternura e bem-querer. Nascemos aqui agora, de um parto humanizado, parte de uma política pública de saúde que inventamos nos últimos 30 anos. Sejamos doulas, sejamos agentes comunitários de saúde, sejamos equipes de saúde da família, sejamos mais médicos e tudo que temos direito. Avizinhemo-nos. Criemos uma ambiência tal, ao longo deste seminário, que ao sair daqui, possamos nos sentir herdeiras. E tão verdade quanto a afirmação de que não sou mais a pessoa que fui até domingo, é verdade que carrego como herança aquela que fui. E assim eu conservo a minha unidade. Assim conservamos a nossa unidade. Por que eu resolvi tomar esse recorte na minha fala? Nós aprendemos que a pior ciência que poderíamos produzir seria aquela que se relaciona com o presente, colando nele o passado. Nós não voltamos para 1964, colegas. Nunca voltaremos. Não perdemos as vitórias que um dia tivemos. Essas seguem conosco, em nosso repertório, em nossa memória, na história das políticas públicas que escrevemos. Mas preciso advertir que, em meio a essas lembranças, podemos nos deixar seduzir pelo saudosismo e podemos nós mesmas querer voltar no tempo, para 1980, para 2001, para 2008, para 2012, para 2014. Lá, quando nos sentimos pulsando, criando políticas públicas, inventando as formas de universalizar direitos, inventando modos de criar e cuidar de pessoas, não de tratar transtornos. Esse tempo é morto. É preciso reconhecer isso para que outro possa nascer. Um tempo de hoje que se faça herdeiro dos tempos passados, em que sonhamos, criamos coletivamente e com tanta força uma política de saúde mental de base comunitária, multiprofissional, antimanicomial, despatologizante, efetivada a partir da leitura dos territórios que nós aprendemos continuamente a abrir. O ideário de hoje não é o do século XIX, nem da Idade Média. É o ideário do século XXI, as tecnologias do século XXI. Precisamos fazer esse giro. Estamos apenas conversando com o passado, com o que achamos que conhecemos e que apenas se repete. E aí, se fizermos isso, não vamos nos dispor, como sempre temos que fazer, a conhecer quem está à nossa frente.
Que matéria constitui essas pessoas e esse tempo? Que vidas existem? Que subjetividades estamos construindo? Hoje não é repetição de ontem, nem de 64. Porque no hoje existimos. Existimos com tudo o que produzimos de avanço democrático, com tudo o que inventamos e com todas as forças contrárias que também se reinventaram, se diferenciaram e se fortaleceram. Roland Gori, Marie-José de Volgo, num texto de 2009, chamado Novo Milênio, Desafios Libertários, da Sociedade da Norma a uma Concepção Gerencial de Cuidado, e que infelizmente não temos publicado em português, afirmam que a patologização é um fenômeno típico do capitalismo, não só por propor uma compreensão de humano que é individualista e biologizante, mas porque desiste do debate público, das discussões coletivas e, portanto, da corresponsabilização das pessoas em torno dos conflitos éticos que vivemos. Reconhecer os dilemas éticos e tomar a arena pública como espaço de debate e tomada de decisão, produzindo corresponsabilização. Isso é despatologizar. Estamos aqui, nesses 3 dias, compartilhando afetos, temores, possibilidades, percepções, pensamentos. Estarmos aqui, criando mundos, é despatologizante, porque nos retira do isolamento e produz sentidos coletivos. Com isso, podemos sofrer sem adoecer. Podemos tornar palavra a dor e podemos resistir seguindo na produção de conhecimento engajado. Podemos também nos cuidar, sem o anseio de eliminar a dor. Nos cuidar como quem reconhece o golpe, o inconsolável que a dor carrega, e ainda assim se oferece em parceria na dor que ainda não pode sequer ser bem falada. Despatologizemos-nos, pois. O pulso ainda pulsa. Bem. Peraí, Cília, peraí, não acabou. Ah, não?
Bem, se a Bianca estiver ouvindo... Obrigada, Bianca. Agora vamos ouvir o Ricardo Lugon. Alô. Alô, oi. Ai, gente, boa tarde. É a maldade com a gente. Oi. Estou falando no microfone? Fora do microfone? Ah, sim. Se tem alguma pessoa com deficiência visual, consegue me ouvir aqui para poder se localizar na frente do palco. Ok? Não tem? Então vamos para todos e todos. É uma maldade comigo, assim, né? Eu queria primeiro dizer da grande alegria, assim, agradecer muito o nome do Paulo, assim, né? Fez bem um lobby, assim, né? De dizer da grande alegria de estar entre, né, tá essas fontes. Eu uso muito a expressão beber da fonte, como é bom beber da fonte. Aqui estou tomando banho na fonte, aqui, bom ouvir a Laura, o Paulo, a Cida, sentei do lado da Ana Pita ali. É legal, assim, é legal sentir que a gente está meio, né, carregando o bastão. Também é a maldade que a Bianca faz comigo, adoro a Bianca, mas fazer toda essa fala de poesia, vou fazer uma fala quase meio chata aqui, peço desculpa, mas eu acho que é para falar de coisas importantes. Essa provocada que eu dei na fala da manhã é muito bom ouvir os três juntos, assim, né? E eu tô na outra ponta, eu trabalho como psiquiatra no CAPS Infantil de Novo Hamburgo, né, que é uma cidade na região metropolitana de Porto Alegre, 250 mil habitantes, único psiquiatra lá da infância, uma rede muito interessante, muito bem tecida, um diálogo bom com a educação. Sou professor da faculdade, fiz um percurso no mestrado interessante na educação e, no final, vou dar o spoiler aí do que vem, talvez, para o doutorado. Mas pensei em conversar sobre isso, conversar sobre problematizando as portas de entrada e inventando portas de saída. É assim que eu me sinto, assim que meu trabalho me afeta. E queria dividir com vocês o que a gente tem feito lá em Novo Hamburgo, né? Eu acho que é da Ander Damer, isso aí é fantástico, essa provocação. É um pouquinho lugar comum, mas eu acho que ela situa muito bem o debate em torno da Ritalina aí, né? As crianças não podem correr e gritar, porque para elas precisam se tornar um dos nossos, essa provocação que os processos de medicamentalização têm feito com as crianças. Então, para falar de como é que a gente problematiza, como é que a gente enfrenta as questões de porta de entrada, né, vou começar com essa pergunta, que foi a pergunta que me guiou no mestrado, né, chamada Constituição da Demanda para a Neurologia a partir da Educação. Esse é um dado empírico que eu levanto em 2015, segundo semestre de 2015, eu fui na lista, na pilha de papéis de encaminhamentos para a neurologia, e tem um dado curioso, que os encaminhamentos que eu vou chamar educacionais, 65 aqui, superam numericamente os próprios encaminhamentos por epilepsia. Né? Então, há um protagonismo da educação em produzir encaminhamentos para a neurologia que tem sido, em Novo Hamburgo, e eu acredito que em vários outros lugares, a porta de entrada das crianças nas cadeias de medicamentalização. Então, a gente está atento, as interfaces da saúde mental com a educação precisam estar muito atentas a isso. Isso não é só discursivo, a gente tem aí um dado coletado. E é interessante que não necessariamente vai estar ligado ao discurso da hiperatividade. A gente pensaria, o discurso da hiperatividade capturou o discurso da educação. Não necessariamente nos escritos, nos encaminhamentos. Em alguns aparecia essa menção, em outros não. Né? E me autorizo que eu construí o termo ali que a gente construiu, inspirado na SIDA, né? A medicamentalização dos descabentes. Né? Então, eu usei esse termo. São remetidos à neurologia os descabentes, ou sejam os corpos que não param da Cláudia Freitas, minha orientadora, sejam as, né, doenças do não aprender da escola, da SIDA, né, com os professores com quem eu conversei, é meio um híbrido disso. E nesses eixos, aí eu conversando com esses professores, eu perguntava assim, vem cá, que hipótese você faz sobre essa criança? Né, a pesquisa, eu rastreei nos encaminhamentos crianças, né, rastreei a situação de crianças que foram encaminhadas, e em 6 situações tinha uma carta do professor ali, tinha um documento assinado pelo professor justificando. Eu fui atrás desses professores, consegui conversar com 5,
E eu fui perguntando, vai, vem cá, essa criança aí, o que você acha que está acontecendo com eles? Que hipóteses você levanta? E eu dividi mais ou menos essas falas em, pelo menos reconheci ali, recolhi ali três eixos de explicações. É interessante, o que parecia mais lugar comum, essa expectativa por medicações e exames, era um negócio meio vago, assim, ah, talvez um exame, quem sabe, né? Um outro eixo que eu fui reconhecendo era o neurologista entraria no, naquilo que transborda das possibilidades escolares. Falas como essa, a escola não deu conta, ou então ah, ele vai me dar ali um retorno para trabalhar em sala de aula. Eu fiquei me perguntando como é que um neurologista vai dar um retorno para trabalhar em sala de aula, assim, né? Como é ampliar as possibilidades para essa área de fala. Acho que os neurologistas, a não ser que o cara tenha feito magistério, tenha feito percurso na educação. Fora isso, eu vou chamar, a gente chama aprendiz com a CIDA, com as pessoas. Isso é medicalização da saúde. É a saúde dizer como a educação deve fazer. Isso é muito perigoso. E o eixo que chama mais atenção é... Então, é curioso, encaminha-se para a neurologia, mas em todas as falas aparece em circuito de culpabilização das famílias. Aqui eu construí o que chama de mosaico de vozes. Ali o pai e a mãe precisavam de atendimento psicológico, falta estímulo, o pai, a família vai entender que tem um médico ali. Então, essa série de conversas sobre a família e a autoridade médica fazendo injunções sobre o modo da família conduzir a sua vida e a maneira de educar seus filhos. Então, tem ainda, é curioso, é uma amostra pequena, um recorte pequeno, mas vai aparecendo que esse processo de medicamentalização também estão ligados a processos de culpabilização das famílias e como é que as coisas às vezes estão misturadas. Uma outra porta de entrada que eu queria trazer, que a gente tem tido muita dificuldade, o fenômeno Baleia Azul está fechando aí 2 anos e pouco, eu acho. Foi um fenômeno muito interessante. E eu queria denunciar, quer dizer, não sou eu que vou denunciar, mas eu também vou denunciar e fazer eco a certos automatismos nesse circuito, o que eu vou chamar de medicamentalização dos desesperos. Falei dos descabentes, e a outra porta de entrada privilegiada tem sido as prescrições para o que eu vou chamar de desespero. O primeiro circuito é o circuito da automutilação. Os profissionais estão colando a automutilação em ideação suicida, que é igual à depressão, que é igual a antidepressivos. Tenho visto assim, isso escorre das bocas, assim, de psicólogos, não. Ah, só médico, não. Vários e vários profissionais conhecendo, geralmente meninas, adolescentes, isso escorre. Está se cortando, é ideação suicida, é depressão, tem que tomar antidepressivo. Então, essa é uma pressão muito grande. A outra porta de entrada é adolescentes que tentam suicídio, cola a ideia de depressão grave e a prescrição praticamente automática, lítio, risperidona e algum dos antidepressivos. A gente tem tido grande dificuldade com o hospital, lá vou falar daqui a pouquinho, mas eu tenho proposto que a gente aproxime suicídio de desespero. Para mim, o maior indicador de suicídio é desespero. Como é que a gente cuida do desespero? Lítio, risperidona e algum antidepressivo dificilmente vão produzir um cuidado consistente para aliviar o desespero. Pelo contrário, vão capturar os adolescentes nesse circuito de submissão à medicação. E as dificuldades dos profissionais de reconhecerem quem aqui trabalha, está no circuito da infância e adolescência, tem visto que o se cortar é um movimento de pertencimento a um grupo. É quase um ritual de entrada num grupo, o grupo de WhatsApp das meninas que se cortam, ela precisa comprovar aquela coragem. Então, é um fenômeno muito curioso. A Ana Marta Loboski vai falar um pouquinho. E coloquei, aí entre aspas, a expressão, que eu acho que é bem cabível para os dias de hoje, a expressão do Emerson Merri, que fala do lugar torturador dos trabalhadores de saúde. Torturador é aquele que quer fazer você falar aquilo que ele quer ouvir. E, muitas vezes, as nossas entrevistas, as nossas não, mas a gente tem visto o impasse das entrevistas estarem
esperando as palavras-chave para confirmar o diagnóstico e legitimar a entrada da medicação. Né? Lembrei muito dessa imagem do Emerson Merri, da gente problematizar esse lugar. Né? Os adolescentes têm que falar a língua que a gente gosta de ouvir, que é a língua da psicopatologia, ou codificar os sintomas para a gente poder se autorizar. O quanto tem sido isso difícil nas redes, no convívio diário das redes, de enfrentar. Esse texto, engraçado, é um textinho que acho que a Ana Marta Loboski, amadíssima também, uma das pessoas que mais, uma das primeiras pessoas que me inspirou muito na reforma, ela acho que botou no Facebook, aí circulou, e eu tenho usado muito esse texto. É sobre as meninas que se cortam, ela usa essa expressão, entre aspas, e dois riscos que a gente corre quando a gente está diante delas. Né? O primeiro é o risco da recusa, às vezes a gente é duro demais, a gente acha, ah, isso, né, isso quer chamar atenção, né? A gente tem mais coisa para fazer, isso aí não é patologia, a gente não conseguir oferecer escuta. Ou a posição no outro polo, que é a posição do alarme, a posição do desespero do trabalhador. Né? Se a gente é capturado, o risco de suicídio codifica a palavra risco de suicídio, codifica e legitima psicofármaco. Acabou. Né? E a gente sai, na verdade, não sai construindo redes, não. Risco de suicídio é igual psiquiatra, que é igual entrar no circuito. Então, esse circuito tem sido bem pesado. A pressão nele, fazer resistência para ele na ponta, tem sido difícil. E aí esse trecho dela é lindíssimo. Né? Quando a gente consegue romper essa estereotipia, né, e a gente vai inventando formas de cuidar. Né? A gente ri, né, a menina ri, a gente também, ela chora. Não dá para chorar junto, às vezes dá vontade, mas a gente sustenta. Né? A gente oferece palavras e a gente vai suportando. E com essa palavra, né, ela diz que não nos quer, a gente continua insistindo, dizendo que quer ela, e de oferecer esse cuidado que tem sido tão delicado nesse caminho, naturalmente fora da desimplicação, mas também não se deixando capturar pelo desespero, pela urgência. Né? Então, falar alguns comentários aqui sobre, realmente, que eu usei a expressão abre de sésamo, quem é que abre as portas, como se tem aberto as portas. Essa expressão, essa frase, eu escutei de uma colega do mestrado, acho que veio de alguém da educação, adorei. O neuro inicia a medicação, psiquiatra ajusta. Eu achei, falei, de uma síntese absurda, como é que eu demorei tanto tempo para, né, para alguém me falar essa frase? Ela é fantástica e acho que ela tem que incomodar mesmo. Né? E eu acho que é uma questão importantíssima, é bom estar aqui pertinho do Paulo, né? Paulo, agora no almoço estava falando da Mariana Rangel, esse é um extrato dela, uma colega minha de residência, foi orientando a do Paulo. Eu acho que essa coisa que a Mariana acha no doutorado é fundamental. É inútil essa discussão, psiquiatra medica mais, neuro medica menos, ou o contrário. O que faz a diferença é onde essa pessoa está, onde esse profissional está. Né? Então, ela fala que quando esse profissional prescritor tem uma equipe junto, isso faz toda a diferença. A sustentação da equipe ao trabalho coletivo aparece como contraponto à medicação. Né? Vou usar aqui a imagem, também nesses tempos, a imagem do Tropa de Elite 2. Tem uma cena que o Capitão Nascimento está lá na Assembleia e ele fala uma coisa que me deixou pensando, que é o seguinte. Ele falou, quando tem uma, né, uma ação e o policial saca uma arma, são várias mãos que puxam o gatilho. Quando se inicia a medicação de uma criança, são várias mãos que apertam o carimbo. Né? Então, a gente sair dessa blindagem da cena, né? Às vezes, eu fiquei um pouquinho incomodado, às vezes parecia que as cenas de consulta pareciam muito lineares. Eu venho, estou triste, ah, você tem depressão, você vai... Não. Muitas situações de infância, antes da gente abrir a porta da sala, a decisão já... E não fui eu que tomei a decisão já está tomada. Quero poder dizer isso, assim, né? A cultura... Estou falando do lugar onde eu falo, como trabalhador de um capucino de uma cidade da região metropolitana. É um negócio tão pesado que não foi uma, duas, três vezes que a decisão já estava tomada antes de mim. Né? E os meus movimentos de resistência às situações onde eu via flagrantemente, eu tinha evidências, eram inúteis.
né, criavam mais ruído, né? Então, queria poder dizer isso, assim, o quanto, né, é a cultura, né, a cultura da patologização da educação, de trazer os nomes, diagnósticos, etc., tem sido difícil, e são várias mãos que apertam esse carimbo. É reducionista dizer é esse profissional. Né? A gente viu que a educação, com a sua demanda, naturalmente, não vou entrar no discurso de culpabilização da educação, a gente está falando de processos, processos culturais, processos de longa data, mas de dizer que essas portas de entrada de medicalização, de medicação de criança e adolescente têm sido grandes. Como é que a gente tem feito em Novo Hamburgo? Né? A gente tem uma combinação com a Secretaria de Educação muito interessante. A Secretaria de Educação disse o seguinte, a escola precisa trocar uma ideia com a equipe técnica da secretaria antes de encaminhar. Eu acho que qualifica bastante. Eu acho que qualifica... Isso é engraçado, isso eu aprendi muito com a Bianca. O nosso encontro com o estranho, né, com uma criança com deficiência, com aquilo que é diferente, nos produz estranheza. Como é que a gente lida com essa estranheza? Né? E aqui a gente recorre diante desse encontro e, às vezes, é ao profissional da saúde que a gente recorre e, às vezes, acaba abrindo essa porta. Então, o que a Secretaria de Educação lá faz é oferecer, sim, essa parceria, esse suporte, né, para ajudar os professores no encontro com esse estranhamento, no encontro com esse descabente. Né? As estratégias micropolíticas, né, semanalmente a gente está com 2, 3 escolas, é uma equipe grande, a gente criou realmente essa cultura de sentar, conversar, e são tensionamentos, às vezes, bem difíceis. Né, às vezes eu construo uma resistência no CAPSI, aparecem essas clínicas populares que vai lá um infeliz no psiquiatra que cobra 50 pila, abriu a porta. Né, então, é bem complicado. E o impasse que a gente tem tido, né, na continuidade do cuidado a partir do hospital. Adolescente tentou suicídio, é indicação de internação e é uma prescrição automática. E aí dá alta... É o psiquiatra do CAPSI que vai decidir se continua ou não com 3, 4 dias de uso. E é uma situação bastante delicada, né? Bastante delicada, porque não houve compartilhamento de decisões, de conversas aí. Reze para sair, né? Uma expressão meio pessimista aí dos nossos enfrentamentos, das coisas difíceis. Vou falar um pouquinho, eu acho que a Ana Pita me comentou que citou um pouco ontem, o que a gente vai chamar eu chamei aqui de estratégia da gestão autônoma da medicação, né, que é um processo interessante. Eu tive a honra, o grande orgulho de participar em Novo Hamburgo de um dos grupos da pesquisa original, né, que é uma tecnologia que a gente adaptou do Quebec, né, com o movimento de usuários, o movimento protagonista de usuários, que construíram o guia da gestão autônoma da medicação. A gente fez uma adaptação para esse guia e no contexto de grupos, no contexto da saúde mental. Ele trabalha assim a partir desse espaço. Eu acho que essa expressão também é muito potente. Eu sou uma pessoa, não sou uma doença. E os outros passos, conhecendo sobre você, né, observando a si mesmo, é um guia feito de usuário para usuário. Nosso trabalho foi ajudar a validar e adaptar para a realidade brasileira. Mas aqui mora a capinha dele aí, né? A gente conseguiu recurso para impressão. Foi um trabalho muito bacana, assim, né? Mas aqui mora uma armadilha que eu, como, né, crianceiro, mentaleiro, não posso cair, que é o seguinte. Geralmente, as políticas para a infância são adaptações das políticas para adulto. Né? A saúde mental da infância e adolescência só foi cair a ficha em 2001. Ih, rapaz, olha lá as crianças lá, né? Em termos de políticas em alcance nacional. Né? Então, não poderia falar, seria pouco cuidadoso aqui falar que a gente vai fazer uma adaptação, uma versão teen. Né? O Rossano adora essas expressões, uma versão teen do GAN. Não se trata muito isso. Mas a gente... Como é que a gente pensaria um GAN crianceiro, né? E um pouco das experimentações que a gente já tem feito em Novo Hamburgo? Ano retrasado, a gente experimentou um grupo GAN com adolescentes. E foi muito interessante, porque
é inventar metodologias. Lembrar do Lancet aqui, né? Falar que a invenção é parte do método, como que isso é importante. Eu coloquei essa expressão, jogo das vendas aí. Como é que está meu tempo, Cecília? Está tranquilo? Tem mais uns minutinhos? Sim. Tenho, né? O tema é autonomia. E a gente fez, a gente construiu ali, bolou uma dinâmica que é o seguinte: em duplas, né? Primeiro, venda um da dupla e o outro que não está vendado vai dizer para o que está vendado o que ele deve fazer, como deve fazer. Então, o que está sem venda determina uma tarefa, por exemplo, vai lá, encosta a mão no quadro. A pessoa que está vendada não sabe nada e só vai receber ordens e vai seguir ordens. Ok? E aí troca. Troca a venda, né? E aí vira um passo interessante. Quem está vendado é que vai escolher a tarefa, né? Eu quero colocar a mão naquela lixeira. O que está vendado só vai poder responder sim ou não. Entende? A limitação passa a estar no outro. Eu que estou vendado, pergunto, posso dar um passo para a direita? Sim ou não. Né? Posso andar para trás? Vou para frente? Abaixo? Porque aí os dois, os pares, são obrigados a revisitar a linguagem. Essa é uma experiência muito interessante de autonomia. A restrição é a mesma, a venda nos olhos. Mas a autonomia é absolutamente diferente. Então, o quanto a gente tem experimentado, acho que esse jogo foi interessante com os adolescentes, né? De construir novas possibilidades de autonomia diante da mesma situação de restrição, né? Teve uma cena interessante, praticamente na mesma semana, dois adolescentes fazem a perícia para o BPC. E o quanto aparece em adolescentes, com 17, 18 anos, esse discurso da interdição e da periculosidade. Então, as portas de patologização estão ali. Os dois falaram um pouco na perícia, os peritos se dirigiram basicamente aos pais desses adolescentes. Ele interditado? Ah, não é não? Olha lá, porque se ele matar alguém, ele vai preso, hein? Para os dois. E não foi o mesmo perito. Então, o quanto que isso foi aparecendo também. E todo o processo de construir pequenos deslocamentos e fraturas, né? Esses adolescentes saindo dessa posição de submissão, de obediência, né, para um lugar de protagonismo nas escolhas. Porém, né, para a gente fechar aqui, eu quero falar de uma ética GAN. Né, às vezes, quem começa a trabalhar com a GAN, rola meio um fetichismo com o guia, assim, quero seguir o guia. Eu sei lá, eu tenho me incomodado com essas pessoas. Eu quero ver o guia. Não. É interessante poder ler o guia também, mas a gente pensar numa ética, e eu acho que essa foi a aposta quando a gente encerrou o grupo no campo. Você falou, não, essa ética tem que ser transversal, tem que ser transversal à equipe isso. Né? E como é que a gente foi reinventando e transversalizando essa ética? Criando, por exemplo, para todo adolescente que chega encaminhado do hospital, esse exercício que às vezes leva meses de se apropriar e reconhecer as sutilezas de cada medicação. Porque chega assim, eu estou mal com os remédios. Como assim? Me fala deles. Os remédios. Às vezes eram quatro. Cara, você precisa experimentar, não tomar um naquele dia, naquele outro dia, e me dizer esse azul é ruim, esse aqui, não sei o quê, para dar os primeiros passos para pensar as portas de saída. Foi muito interessante. Pena que a Laura não está aqui. Eu dei uma visitada no site ali. Acho que dialoga bastante, né? Vai ser uma inspiração legal, né, com o que a gente tem construído com os adolescentes. Né? Hora de iniciar a medicação, construir planos compartilhados. Eu acho que foi o Irving que falou. Como é interessante também, estou no contexto da reforma, os adolescentes poderem participar ativamente dessa escolha. E a gente tem pensado isso. Fulano, você quer iniciar a medicação, é um acordo nosso. Você tem ideia do prazo que você vai tomar? Não tenho. Vamos fazer isso. Bola aí até seu aniversário, até o Natal, até a Páscoa do ano que vem. Tem uns que falaram, quero tomar 3 anos. Ok, você acha que 3 anos é um prazo interessante? Vamos pensar. Teve um que bolou 2 anos, 2 meses depois parou, né? Mas a vida é intensa. Mas foi interessante. As pessoas... E elas estranham, os adolescentes estranham. Ok? Estão me perguntando, é você que decide, né? Quanto ainda a gente tem que enfrentar nesse processo, né?
Outra estratégia interessantíssima é esvaziar o assunto, gente. Né? Como é difícil esvaziar esse assunto. Porque iniciou a medicação, o assunto vira medicação. Uma adolescente gravíssima, aliás, gravíssima não, uma adolescente com a vida muito difícil, né? É institucionalizada no, né? Na casa de acolhimento. E eu criaram um grupo de WhatsApp, eu meio caí ali por acaso, não queria ter entrado naquele grupo, mas sabe quando você não consegue, assim, foi impossível dizer não ali. E atendi ela, e no mesmo dia à noite alguém mandou, ó, o doutor Ricardo ajustou a medicação, chamei a pessoa no particular e falei assim, fulana, eu não quero pessoas monitorando sintomas, porque o assunto vai se tornar mais e mais remédio. Remédio deu certo, o assunto da vida da pessoa vira ajuste de remédio. Isso com adolescente tem sido, e né, o lugar menorista, esqueça, bom, em tempos que pessoas que falam de rasgar o ECA, é bem isso mesmo, né? O adolescente não pode opinar sobre a medicação, ele é objeto dos pais, né? E escola e família vão monitorando os sintomas para dar o retorno. Então, como que é estratégico e importante a gente esvaziar esse assunto? Usava uma metáfora que é igual remédio é igual marcha do carro. Não dá para você dirigir pensando na marcha do carro, senão você bate o carro. É bom que esteja ali, é bom que funcione bem, mas né, carro automático é melhor e não precisa de marcha. Né? E como tem sido né, difícil em algumas situações de negociar impasses, né, eu acho que esse ponto tem sido um impasse dificílimo. Eu usei a expressão, acho que o Paul ia gostar aqui, né, desantipsicotizando o quanto ainda a gente está colando a coisa do fenômeno de escutar a voz na esquizofrenia. É insuportável para muitos profissionais que não se prescrevam antipsicótico para alguém ouvindo vozes. Né? É insuportável. Eu sou um picareta por fazer isso. E como tem sido difícil, eu acho que eu vou fazer uma convocação, da gente convocar os adolescentes né, nas estratégias dos ouvidores de voz, redes de ouvidores de voz, como tem sido difícil convocar, porque acho que essa é uma porta de saída super estratégica. A partir do momento que o adolescente consegue fazer essas quebraduras aí de dialogar com as vozes, se contrapor às vozes e construir maneiras suportáveis de estar na vida, os antipsicóticos vão embora. Né? Ou vão estar ali em doses muito baixas. Então, dividir contigo, eu acho que era isso. Assim, pedir desculpa essa fala, minha fala meio chata, cheia de poesia da Bianca. A Cida vem aí. Mas, assim, vamos conversar, acho que eu vou encurtar aqui. Não, é injusto comigo, eu sou esse cara chato aqui, elas são maravilhosas, bota essas malas aqui, né? Tá, vamos dialogar para a gente, vamos adiante, gente. Um abraço. Muito obrigada, Ricardo. Agora, Maria Aparecida. Bom, eu também inicio falando fora do microfone, para que se tiver alguma pessoa com deficiência visual me localize. E eu queria dizer que a gente, nós três fizemos isso em homenagem à Bianca, porque aprendemos isso com ela. Né? A gente não costuma pensar que, quando a gente fala no microfone, pessoas com deficiência visual não sabem onde está o falante. E ficam perdidos. Então, é fundamental que a gente fale fora do microfone para que a pessoa se localize e não fique com aquele olhar perdido. Tá? Bom, eu... Ricardo, acho que foi emocionante a sua fala também, mas eu queria dizer, em tempos tão sombrios, do prazer que está aqui. Né? A Bianca me fez chorar. E eu acho que ela falou uma questão fundamental. Né? O que seria de nós se não estivéssemos aqui ontem, hoje, podendo renascer? Precisamos construir quilombos, isso. Ligações, precisamos nos aquilombar para podermos renascer. Né? E eu acho que esse é o desafio. Então, Paulo e comissão, muito obrigada pelo convite para a gente estar junto nessa hora.
Bom, eu vou falar sobre os processos de medicalização, desmedicalização e como eles retiram a vida da cena, da vida. Né? Uma vida medicalizada é uma vida tirada do palco. Não há vida num terreno medicalizado. Eu sou Maria Aparecida e sou militante do Despatologiza e apresento meus conflitos de interesse, declarando que eu não tenho conflito de interesses com a Novartis, nem com a Janssen, com nenhuma indústria, nem com editoras. Não tenho nenhum interesse financeiro nessas discussões. Nenhum de nós está aqui por interesse financeiro. Mas tenho, sim, compromissos que são radicais e intransigentes. Eu sempre declaro meus compromissos com as ciências, a ética, a vida de crianças, adolescentes, mulheres e homens, mas também de todo ser vivo e até dos inanimados, né? Porque, afinal de contas, é bom a gente se proteger. Né? Cada vez mais, né? Bom, eu vou compartilhar com vocês algumas experiências minhas com o pediatra. O Dudu, um garoto de 11 anos, eu fui procurada pelos pais dele, que me pediram que os atendesse, porque eles estavam com uma dúvida enorme, porque eles tinham feito algumas coisas e queriam saber se estava correto o que eles tinham feito, o que eu achava. Então, o Dudu, um garoto de 11 anos, morando numa cidade bem pequena, no interior paulista, né, que adorava tocar guitarra, adora tocar guitarra, adora jogar futebol, toca guitarra bem, joga futebol bem e acha a escola um saco. E, por conta disso, foi encaminhado para um psiquiatra ou um neurologista, não importa, né? A gente pode chamar de um neuropsico, podemos inventar, que prescreveu metilfenidato para o Dudu. E o que aconteceu foi que o Dudu, com o metilfenidato, ele parou de jogar futebol, parou de tocar guitarra e continuou achando a escola um saco. Até porque não há pílula que torne a escola agradável. A única pílula que torna a escola agradável é professor bem formado e bem pago. Aí a escola funciona. Mas o que aconteceu, que preocupou muito os pais, foi que o Dudu teve frase deles na consulta. 3 apagões. E o que era um apagão era perder a consciência por minutos. 10, 15 minutos. No terceiro apagão, eles leram a bula, suspenderam o metilfenidato. Né? E o Dudu... O Dudu voltou a jogar futebol e a tocar futebol. E a tocar guitarra. E achar a escola um saco. Mas os pais fizeram um combinado com ele, que era o seguinte. Você não precisa gostar de estudar. Você pode achar a escola um saco, mas você vai estudar. Até para poder assinar o seu contrato como jogador de futebol ou como cantor. Tá? Então, se você estudar e for bem na escola, você vai... Nós vamos te colocar numa escola de música e numa escola de futebol. Se você não for bem na escola, você não tem a escola e não pode jogar. E o Dudu estava jogando muito bem na escola, indo na escola de futebol, na escola de guitarra, achando a escola um saco, mas estudando. E eles queriam saber se estava correto. O Dudu hoje é cantor. Ele já gravou música. Tem várias músicas gravadas. Né? Quando eu pensei em contar a história do Dudu para vocês, eu imediatamente lembrei de algum texto que eu já tinha lido que fala sobre o poder médico.
E como esse poder médico retira das pessoas as possibilidades de lidar com a própria vida, transformando a vida, as dores da vida, os sofrimentos, as alegrias da vida em doenças. E como a medicina busca uma autoridade sobre as pessoas, não só sobre as que estão doentes, mas sobre pessoas que ainda não estão doentes, pessoas para quem estão doentes, mas não se pode esperar uma cura racionalmente, e pessoas para quem, com problemas, para quem os remédios, entre aspas, prescritos por familiares ou amigos, funcionam, no mínimo, igual aos medicamentos prescritos pelos médicos, geralmente melhor. Estas frases eu encontrei num livro que também fala que a medicina é uma forma de expropriação da saúde, que faz isso e se organiza para isso. E que a medicina se torna uma oficina de reparos e manutenção destinada a conservar em funcionamento o homem usado como um produto não humano. Para quem não localizou, é o nosso querido Nietzsche. Atendendo o Dudu, eu lembrava do Ilite. Bom, também queria contar para vocês a história da Gabriela, uma garota de 12 anos que eu atendi. Eu, como docente da pediatria na Unicamp, era da área de pediatria social, e sempre fiquei com alunos e residentes na rede pública de saúde. E no centro de saúde, onde eu estava com os alunos, a gente atendeu a Gabriela, uma garota de 12 anos, encaminhada pelo judiciário, porque Gabriela havia sido retirada da família judicialmente, porque ela era violentada pelo pai todas as noites. Violentamente violentada pelo pai todas as noites. Recuperando a história da Gabriela, aos 6 anos, Gabriela passou a se tornar uma criança extremamente agressiva. Ela brigava com tudo e com todos. Ela batia nos colegas de escola, ela desafiava professores, ela não obedecia, e ela foi encaminhada para uma consulta com um médico que diagnosticou TDAH e TOD, transtorno opositor desafiante, e prescreveu metilfenidato e risperidona, para que Gabriela, que há 1 ano era violentada todas as noites pelo pai, continuasse sendo violentamente violentada pelo pai todas as noites, agora em silêncio. Lembrando um conceito de violência, né, que é tratar as pessoas como objetos, anular o humano, reduzir a vida à mercadoria. Há uns anos atrás, isso eu não atendi, né, mas a gente acompanhou nos jornais, todos vivemos com muitos acidentes de trânsito. E uma causa importante de acidente de trânsito em algumas cidades são as motocicletas. Não os motociclistas, os motoboys, né? Motociclistas não têm tantos acidentes. Quem tem muito acidente é motoboy. E um deputado no Rio Grande do Sul, médico, pediatra, muito preocupado com os acidentes de trânsito, apresentou um projeto de lei alertando que uma causa fundamental dos acidentes de trânsito era TDAH. Tchana, tchana. E obrigando que, para tirar a habilitação em motociclista, era necessário fazer o teste para TDAH. É um claro processo de patologização, né, que descontextualiza a vida, naturaliza a desigualdade
porque isso não é para motociclista, é só para motoboy. Naturaliza o mundo humano. O mundo humano não é o mundo da natureza. O nosso mundo é um mundo construído, é diferente. No mundo da natureza não existe um auditório. No mundo da natureza não existe nem a construção, nem a destruição do ECA. No mundo da natureza não existe tortura. No mundo da natureza não existe arma. No mundo da natureza também não existem direitos, nem liberdade, nem igualdade. Isso são construções teóricas do mundo humano, conquistas da humanidade, pela qual milhões morreram e continuam morrendo. Quando se naturaliza a vida, se apaga as desigualdades, se descontextualiza e naturaliza o mundo humano, se destrói direitos. De todos, né? Esse é um processo de patologização que sempre é um processo de... Sempre que eu naturalizo, eu despolitizo a vida. Por isso eu consigo naturalizar e por isso eu consigo medicalizar. Também do Rio Grande do Sul. Perseguição, eu não sou de lá, não. Eu sei. Eu só moro lá, mas não sou de lá, não. Eu sei. Você é nosso infiltrado lá. Um grupo de... Esse velho. Um grupo de... Ah, não vou chamar de pesquisador, não. Desculpa. Não vou chamar. O que é? Não é tudo, né? Enfim, um grupo de pessoas... Mas você pode chamar de pessoa também? Tá. Você pode. Pode? Pessoas inumanas? Pode. Não, okay. Pessoa. Fizeram um projeto de pesquisa, certo? Inclusive, tem dissertação de mestrado sobre o assunto. E tem várias outras coisas, mas aquele deputado que propôs para o PL também fez uma dissertação de mestrado com isso aqui. Tá? Argumentando o quê? Temos muitos menores infratores, né? De menores. Porém, quando acabam de cumprir a pena, o que fazemos com eles? Vamos libertar? Tá bom, alguns são só ladrãozinho de pão, mas outros não seriam inatamente criminosos? E vamos libertar assim tão tranquilamente? Ou, fazendo exames de neuroimagem, poderíamos detectar quem é ladrãozinho de pão e quem é inatamente criminoso. E fizeram muita pesquisa para isso, propondo fazer exames de neuroimagem sofisticadíssimos, caríssimos, o PET, o SPECT, para de menores infratores, para tentar encontrar a origem do mal no cérebro, né? E, com isso, definir quem poderia ser libertado e quem deveria ficar para sempre preso, né? Lembrando muito a discussão do Foucault no Vigiar e Punir, quando ele conta de um tempo em que o poder era exercido pelo imperador, pelo rei, era um poder imperial, em que o poder era a vontade dele e que qualquer crime cometido por qualquer pessoa, inclusive roubar o pãozinho, era considerado um crime contra o rei. Por isso, a punição sempre era muito exagerada. Né? E que qualquer suspeita ou qualquer delação significava, em princípio, meia-culpa. E meia-culpa nunca se apagava, nunca se dissolvia. Uma vez meio culpado, uma vez delatado, uma vez suspeito, você era culpado para sempre. Portanto, era punido. Essa é a discussão do Foucault, né? Falando ainda antes da Revolução Francesa, viu, gente? É de lá que eu estou falando, não é de agora, não. E o Lombroso tecnificado e muito sofisticado e muito caro, né? A reguinha do Lombroso era mais barata que o PET, né, gente?
processo de medicalização é uma institucionalização, sempre. Você institucionaliza a pessoa num processo que a desumaniza, né? Que lhe retira toda a condição de ser humano e de direitos. E aí, a gente tem que lembrar do Foucault discutindo a medicina. Né? Ixi, Maria, esqueci o nome do livro do Foucault. Obrigada. Em que ele fala de como a medicina se constitui, constitui seu próprio estatuto de ciência moderna, com duas grandes promessas, que ela sabe que são irrealizáveis e que jamais vão poder ser cumpridas, né? Que é um mito, uma promessa de uma profissão nacionalizada, né? De Estado, que seria como um clero, do mesmo modo que o clero cuidando das almas, a medicina cuidaria dos corpos, né? Isso no começo. Hoje, a medicina já pretende cuidar também de almas. Né? E a outra promessa, que ela seria tão eficaz de fazer isso que, num futuro muito próximo, se conseguiria chegar a um desaparecimento da doença, em que a sociedade seria uma sociedade sem distúrbio e sem paixões, uma sociedade restituída à sua saúde de origem. A tal ponto em que a medicina seria desnecessária, né? Seria a própria fim da medicina. Né? A primeira promessa, narrando o processo de medicalização de um ponto positivo, vamos dizer, né? Por uma conversão quase religiosa e a implantação de um clero da terapêutica. A segunda promessa, que relata a mesma medicalização, de um lado, de um modo triunfante, porém negativo, que seria a própria desnecessidade da medicina. Né? Promessas que a medicina surge fazendo e que ela sabe que são irrealizáveis. Mas esse projeto de pesquisa, essa pesquisa, é isto, né? A promessa de que seremos capazes de enxergar a origem do mal. O Miguel, um garoto de 8 anos, eu e a equipe da Pediatria Social da Unicamp já atendíamos o Miguel desde que ele tinha 2 anos. Tá? Mas o Miguel, com 8 anos, teve uma crise. Chamaram de um surto de agressividade e de descontrole, em que ele amassou 5 carros, pulando em cima dos carros. Ele pulava, ele quebrou os vidros do carro, ele amassou os capôs de 5 carros, e, a partir desse episódio, se tornou uma criança bastante agressiva, desobediente, incomodando na escola e na casa dele. Desculpe, na casa dele, não. O Miguel não morava em casa. O Miguel, aos 2 anos, foi com os pais visitar os irmãos mais velhos dele. Ele era o mais novo. E ele foi visitar os irmãos que já haviam sido retirados da guarda paterna e materna pela justiça por violência contra os filhos. Tá? Então, ele foi no abrigo com os pais, ver os irmãos, na primeira vez em que o juiz autorizou que os pais visitassem os outros filhos. E, dentro do abrigo, esses pais deram uma surra tão grande no Miguel que o Miguel não saiu do abrigo. Ele foi imediatamente retirado dos pais. E, com 2 anos, o Miguel passou a viver no abrigo. E ele era acompanhado por nós, da pediatria. Ele era acompanhado também voluntariamente por uma psicóloga e uma psiquiatra de Campinas, a quem eu quero prestar uma homenagem, porque, lendo o prontuário do Miguel, é emocionante como ela atendia o Miguel pelo menos a cada 15 dias,
muitas vezes mais próximo, né? E ela descrevia, o relato dela sobre o Miguel é emocionante, porque são relatos curtos, mas que contam tudo sobre o Miguel. Ela fala dos medos do Miguel, o medo do escuro, isso desde os 2 anos, o medo de ficar sozinho, o medo do cesto de roupa suja, tá? E do sofrimento do Miguel cada vez que ele tinha uma nova perda. E as perdas do Miguel eram quando ou um funcionário do abrigo saía, ou, mais ainda, quando uma criança, a quem ele era ligado, voltava para casa ou era adotado. E aí o Miguel sofria terrivelmente, né? E as anotações dela, algumas vezes ela medicava o Miguel, mas as anotações eram assim: medico para que ele possa suportar a sua própria vida. A dor do Miguel é insuportável, por isso eu medico, por 1 semana, volto em 7 dias. E, nesse meio tempo, a psicóloga trabalhava intensamente, ela também, e a gente na pediatria, em 7, 10 dias ela suspendia a medicação. Durante 6 anos, dos 2 aos 8 anos, não houve nenhuma tentativa de adoção do Miguel. E os pais não podiam vê-lo, os irmãos mais velhos mudaram de faixa etária e mudaram de abrigo. Ele ficou sozinho nesse abrigo. Nenhuma tentativa de adoção, ele só tinha perdas. Quando ele tinha 8 anos, um casal se interessou em adotar o Miguel. E aí começou todo aquele processo, né? Visita, uma visita de 15 minutos, uma visita de meia hora, vai aumentando o tempo. Aí eles puderam sair com o Miguel, levar para um passeio, levar para tomar um sorvete. E isso foi caminhando até que o juiz autorizou que o Miguel passasse um fim de semana com esse casal. E, quando o Miguel chegou na casa, né, algo que ninguém do abrigo, nem do juizado, nem nós que acompanhávamos, sabíamos, né, esse casal tinha um outro filho, que era, parece que, criado pela avó. E na casa estava a avó e o outro filho. Os dois meninos eram mais ou menos a mesma idade. Eles começaram a tentar brincar um pouco, deu uma rusga, voltaram a brincar, porque o casal intermediou, brincaram. E aí teve uma rusga maior, e a avó, aos berros, botou Miguel para fora, dizendo que ela não admitia esse negrinho na minha casa. E ninguém vai adotar esse negrinho. E aí o Miguel amassou 5 carros no seu desespero. Né? E ele foi avaliado por uma pessoa. Que, sabendo a história do Miguel, sabia, diagnosticou TDAH e transtorno opositor desafiante e prescreveu metilfenidato e risperidona. E foi uma luta de mais de ano para conseguir suspender essa medicação, porque esse algo não admitia rever o diagnóstico. A psiquiatra que cuidava do Miguel antes tinha mudado de cidade, por isso tinha mudado o psiquiatra. Quando se fala em medicalização, se fala sempre do poder dos especialistas e da autoridade das ciências, e mais especificamente da medicina. E como a violência é naturalizada e como a medicalização é um processo de controle social. E a vida perde o sentido e se despolitiza a vida. O Peter Conrad, que é um grande estudioso também da medicalização, ele descreve a medicalização por um processo pelo qual problemas não médicos passam a ser definidos e tratados como médicos, usualmente como doenças e transtornos,
aumentando o controle social sobre o comportamento. E o Clark fala que os processos de medicalização são uma das transformações mais potentes da segunda metade do século XX no mundo ocidental. É disso que estamos falando. É disso que Bianca falou, é disso que Ricardo falou e eu estou falando. O André é um menino de 9 anos que chegou para a consulta e não queria entrar na consulta. Não, ele não entrava, ele se agarrava em tudo e não ia, a mãe puxando. Ele tinha sido encaminhado pela escola, né? E ele não queria entrar no consultório, até que a mãe catou o André e, como dizem, assocou ele na cadeira, né? Botou ele sentado. E aí ele imediatamente olhou para mim e falou: vou ficar internado? E eu perguntei: internado por quê? Porque eu não sei ler. Bom, a consulta, anamnese e exame físico sem nenhuma alteração, exame neurológico normal, desenvolvimento neuropsicomotor normal, isso foram várias consultas, né? E o desenvolvimento cognitivo absolutamente normal. Quando eu estava finalizando a avaliação e conversando e tentando que o André se reapropriasse da sua normalidade, né? E que a mãe... Aliás, durante a consulta, a própria mãe percebeu, porque ela dizia: mas, então, ele não tem problema, né? Porque, conforme eu ia fazendo as avaliações, você pode fazer a avaliação de um jeito, né, que conduz a ver o problema, vendo sempre a falta, ou você faz uma avaliação, o mesmo processo de avaliação, para que as pessoas percebam o que não falta e tudo o que há de possibilidades. E a mãe percebeu rapidamente que o André não tinha nenhum problema, né? Mas aí, quando o André acabamos, ele perguntou para mim: então, não vão me internar? Eu perguntei de novo: internar por quê? E ele me disse isso. Gente, é de uma... sem moralismos, é de uma crueldade. Por isso ele não queria entrar no consultório. Ela naturaliza as desigualdades. O André não tinha acesso a uma escola, a uma educação de qualidade. Culpa a vítima, né? E o André, como todos medicalizados que sofrem esse processo, estava aprisionado no fracasso que não é dele. Ele não é doente, ele não é fracassado. Aliás, vamos ter claro também que a escola também não é fracasso escolar, hein, gente? Não é fracasso da política educacional, é sucesso. Porque eles não... há de ser só nós que sabemos que deve ser diferente. Se não muda há tanto tempo, tantos educadores dizendo o que deve fazer para mudar e não muda, é porque não é para mudar. Então, é sucesso. Está claro? Não é fracasso escolar, é sucesso. Tá? Só que a criança incorpora como um fracasso seu, por uma doença que ele não tem, mas que ele fica preso na doença. E, com isso, se isentam todas as instâncias de poder. Todas. E as pessoas ficam institucionalizadas. É a própria institucionalização a céu aberto. Não precisa mais construir manicômio. O fracasso, a doença, está introjetado na pessoa, está institucionalizado. E é totalmente despolitizado. Não se discute política educacional, não se discute políticas públicas, não se discute nada, né? Ai, se institucionaliza e se patologiza. E isso faz a gente lembrar do conceito de biopoder do Foucault, ou da biomedicalização, que muda
Né? Se a medicalização tratava de um processo de medicalizar o corpo e as doenças, né? A biomedicalização é um processo muito mais amplo e muito mais intenso, mais profundo, em que a saúde passa a ser encarada como um mandato moral. A gente introjeta isso. A gente introjeta esse processo. A gente internaliza o biopoder e a biomedicalização. E essa internalização, o que nós estamos incorporando, introjetando? O autocontrole, a vigilância de nós mesmos e dos outros e um projeto de transformação pessoal para nos adequarmos a um projeto maior. Eu estou citando aqui a Célia Iriarte. Então, falar em medicalizar ou patologizar, nós estamos falando de um processo que despolitiza a vida, controle social, naturaliza, destrói direitos, descontextualiza, naturaliza o mundo humano e a desigualdade, destrói direitos, um processo de violência contra as pessoas, portanto, antiético, e um processo que institucionaliza as pessoas numa doença e num fracasso. Em contraste, o despatologizar. O que é um processo de despatologizar? O que pretendemos quando falamos em despatologizar a vida? Né? A gente está falando de um processo que defende o humano que há em todos nós. Em todos. Até naqueles que a gente acha que não tem, a gente está defendendo também. É defender os direitos de todos nós. De todos. Até naqueles. Não? É difícil, viu? Despatologizar, militar pela despatologização da vida, é um ato de resistência ético-política. É um ato político. E eu acho que o desafio que temos hoje é de despatologizar a vida e de repolitizar a vida. Nós temos que repolitizar o nosso quilombo e daqui partir para repolitizar a vida. Eu acho que a gente precisa, sim, renascer e renascer construindo quilombos repolitizados. Eu juro que tinha música. Viver e não ter a vergonha de ser feliz. Cantar e cantar e cantar a beleza de ser um eterno aprendiz. Ah, meu Deus, eu sei que a vida devia ser bem melhor e será. Mas isso não impede que eu repita. É bonita e é bonita. Falar da escola, né? Porque até aqui, dois dias quase que a gente não ouviu falar dessa escola. E esses movimentos todos de patologização, de medicalização, de uma forma geral, a clientela maior é a clientela da escola, né? Basta ver nos centros de saúde, as entradas, etc. Não precisa muita coisa. Eu acho que tem chamar um pouco de atenção que a professora é o elo mais fraco dessa cadeia, né? E as professoras, elas fazem o diagnóstico, elas mandam essas crianças mesmo para os centros de saúde, mas elas aprenderam com a área da saúde. Porque, infelizmente, no curso
das professoras, na graduação, mesmo do curso de pedagogia, não se fala desses assuntos. Não tem esse assunto. Então, ela aprende isso com a experiência das colegas mais velhas que conversam nas salas dos professores, que é muito parecido com o que o professor ontem, o John, falou, que o psiquiatra aprende com os psiquiatras mais velhos. A professora aprende com os professores mais velhos. E só aprende bobagem, né? Porque não tem nenhum embasamento para fazer isso. E eu vou fazer um pouquinho de comercial aqui. Eu e Cida trouxemos um livro que já foi feito alguns anos atrás e a gente fez uma nova edição, porque é o retrato ainda do sistema educacional e das interações que existem entre a psicologia, a medicina e a educação. E ele está aí para ser vendido. Por favor, vejam. Ele chama Preconceitos no Cotidiano Escolar. Eu já fiz algumas... Já escrevi, fiz alguns autógrafos nesses livros, mas eu acho que é importante para o pessoal da área de saúde conhecer um pouco por dentro a cabeça, a fala e as coisas que acontecem dentro da escola. E por que existe tanta coisa que, de encaminhamento, de doença e de medicalização dentro da escola? Então, seria importante que se visse isso, né? Porque tem se feito muito dentro da educação, mas em momentos diferentes e de acordo com a política, né? São Paulo teve muito, quando o Haddad foi prefeito, foi muitos olhares para isso, para a escola. Então, várias coisas foram feitas para poder mostrar aos professores essa realidade, etc. Mas, infelizmente, não é um programa de Estado, é um programa de governo. Então, acaba, né? Então, é importante que a área de saúde possa conhecer um pouco dessa realidade educacional para poder ajudar. Não é que ela é culpada, nem o professor é culpado, nem o médico. Não, eu acho que tem que existir um trabalho conjunto, de equipe, né? Acho que é por isso que a gente se aquilomba, como diz a Cida, e a gente tem um movimento de despatologiza, que é isso. São vários profissionais de todas as áreas que, num movimento, discute essas questões e tenta encontrar algumas soluções que são muitas vezes pontuais, tem outras vezes que não são tão pontuais assim. Mas eu fiquei muito satisfeita com a mesa. O Ricardo contando também de todas as dificuldades que tem na porta de entrada da saúde, eu estou falando da porta de entrada da educação, e acho que a Cida fez uma abordagem interessante mostrando como isso é uma violência, como isso patologiza e despolitiza, né? Então, eu vou abrir um... Tem um outro livro também, que é também de um grupo feito com vários artigos, e chama como, Cida? Novas Capturas, Antigos Diagnósticos, que também é nessa área. Para quem quiser conhecer, a gente trouxe alguma coisinha para cá. Tá? Agora, queria abrir para vocês, que vocês devem ter bastante questões para fazer. Como temos um pouco de tempo, vamos lá. Na verdade, é um comentário, Cida, que quando você falou do poder médico como um novo clero, né, às vezes fica uma discussão mais teórica, uma imagem, né? Eu queria trazer para o concreto. Na verdade, o mundo médico tem grande expressão hoje no Brasil, inclusive no Congresso Nacional, né, uma bancada, via de regra, muito conservadora, via de regra, as exceções confirmam a regra, e tem muito poder na sociedade. A gente vê a movimentação das entidades médicas na questão dos mais médicos, por exemplo, né? Na busca incessante por uma saúde boa, desde que seja feita por mim, ganhando muito, né? Você não pode ter... Mas eu queria dizer o seguinte, hoje não é a expressão de clero, que a gente podia ficar um pouco teórica, mas, assim, na verdade, eles têm um projeto, aliás, vários projetos apresentados no Congresso, que dão forma institucional a isso. Existe um projeto que é, vários, inclusive, vai na mesma linha, mas que são defendidos pelas entidades médicas,
que é, os médicos funcionarem como se fosse o judiciário, que eles têm comarcas, o médico está nomeado para uma comarca, e eles passam a ser a autoridade. Então, não é o SUS, não é nada disso. Eles passam, os médicos passam a ser, nas comarcas, a autoridade, e tem um sistema de carreira, como se fosse, e os salários também, como se fosse o judiciário. Então, eles ficam, divide o Brasil em comarcas. Isso não é uma elucubração, isso é um projeto. Aliás, não tem mais que um projeto que vai no mesmo sentido, mas existem projetos de lei institucionalizando isso. Né? Ou seja, não fica só no campo da formulação, como uma imagem. Né? Assim, não, eles se pretende concretamente, mas aí não pensando no clero, né? Mas aí pensando no judiciário, nessa institucionalização do poder médico como autoridade sanitária em cada comarca. Lembra aquela medicina social do Foucault, da Alemanha do século XVII, ali, XVIII, né? Medicalização estatal, né? Primeiro movimento. Era só esse comentário. Uhum. Não, acho que enquanto passa. Tá. Bom. Só para lembrar, acho que o Rogério colocou, é isso mesmo, né? Cada vez mais poder. E cada vez menos comprometidos com a vida da população. Né? Por exemplo, o homossexualismo não está no CID, né? Que é um instrumento médico, construído por médicos. Nem está no DSM. Mas eu não vi nenhuma entidade médica protestando contra a cura gay. Certo? Eles só protestam quando é em interesse próprio. Né? Aliás, eles deveriam reivindicar o ato médico para proibir psicólogos de fazer cura gay. Certo? Não, o ato médico é só quando rende. Né? Então, na verdade, é uma pena, mas eu não me sinto e não sou representada pelas entidades médicas atuais no Brasil. É uma pena. Mas não temos nem sindicatos, nem conselhos. Não, tem o sindicato. Desculpe, o Sindicato de Médicos de Campinas é fantástico. É fantástico. Né? É muito bom mesmo. Né? Mas, como conselhos, e mesmo a sociedade de pediatria, quer dizer, crianças são usadas em comerciais, tem propagandas mentirosas para crianças, ela não se manifesta, né? Tem divulgação de crianças com armas. A sociedade de pediatria não se manifesta, certo? Ela só se manifesta quando lhe interessa, né? Mas não defendendo, de fato, nem crianças e nem pediatras. Né? Assim como a crítica aos mais médicos também não foi defesa dos médicos. Né? Não tem bem claro isso. O Ricardo falou do... Meu nome é Holmes, eu sou pediatra e psiquiatra. Ele falou do BPC, nem todo mundo acho que está familiarizado com a nomenclatura, né? Benefício de prestação continuada da Lei Orgânica de Assistência Social, um benefício, o braço assistencial da Previdência. E o que eu tenho percebido, né, sendo bastante sintética, é que algumas mães e pais procuram colocar seu filho com aspecto de doente, porque assim terão direito ao BPC Loas, e assim terão uma renda familiar de uma família que não tem renda nenhuma. Isso tem se repetido, isso tem aumentado muito de alguns 2-3 anos para cá, é o que eu tenho percebido. É isso de dar voz à criança. Eu sempre, quando eu estou na função de perito judicial, eu peço autorização aos pais para que eu possa conversar diretamente com criança. Vale saber que é a primeira vez que esses pais estão me vendo, primeira vez que essa criança está me vendo, então eu tenho que exercer algum tipo de pedido de autorização e fortalecer essa função dos pais. A criança fala, a própria criança costuma desmontar essa rótulo de doente, de criança que precisa de um benefício. A mãe, normalmente, eu posso dizer, via de regra, posso dizer quase sempre, posso quase que dizer que sempre, ela sai confortável sabendo que não terá direito, provavelmente, ao benefício na parte da avaliação médica. Então, o consentimento informado também, ele usando uma terminologia médica, ele faz parte disso. Né? Seu filho não está doente, busca outro caminho. Né?
Então, é algo que eu tenho observado, assim, tem aumentado muito com essa crise, os pais querendo dizer que os filhos estão doentes. A outra coisa é a seguinte, não consigo conceber, imaginar o tratamento de uma criança sem que nós reforcemos a função dos pais. E isso é fundamental. Pai que gasta 3 horas para chegar no trabalho, mais 3 horas para voltar para casa, ele não vê essa criança, como que essa criança fica no meio de uma favela. Às vezes, numa situação de violência, eu já vi criança ser cuidada pelo tráfico. Falar, não, aqui você não. Manda a criança para a escola. Então, a gente tem... Quem está exercendo essa função metafórica de pai e mãe para essa criança, muitas vezes, é o próprio ambiente que está muito adoentado. Então, como fortalecer? Como pensar em criança sem pensar em quem cuida dessas crianças, dos seus pais? Cara, deixa eu... Bom, 2 tópicos bem importantes aí. BPC é um tema também que daria para fazer um seminário aqui. É, eu acho que tem uma coisa que me tocou, um assunto que marcou muito, é a minha aproximação, a minha leitura da Convenção dos Direitos da Pessoa com Deficiência. Então, se a gente for pegar, a partir dos marcos legais, BPC é um benefício assistencial garantido às pessoas com deficiência. Eu acho que tem um equívoco, inclusive está tendo agora, acho que hoje, amanhã, se não me engano, seminário em Brasília, debatendo exatamente a criação de uma ferramenta, né, de reconhecimento da deficiência. Porque há também, aí foi bom fazendo um link com a fala do Rogério, é um campo de embate. Okay? O movimento dos médicos peritos, muito forte, querendo que o CID seja o tesouro definidor, vira também um tribunal... Né? E eu acho que o Brasil perde, e é curioso porque o nosso presidente eleito se absteve na votação da convenção, então, que cenário que guarda para o campo das pessoas com deficiência. A própria convenção e a Lei Brasileira de Inclusão já prevê mecanismo de como será a identificação da pessoa com deficiência, a partir das barreiras. Né? Não há nenhum texto legal sobre identificação de pessoas com deficiência exigindo CID. E há o movimento dos médicos peritos, um lobby grande, pesado, querendo... Não, é o médico, é a figura autoritária máxima para reconhecimento. Então, as cenas da perícia... É bom que tu me traz essa cena também. Fico muito feliz, né, das crianças terem voz. Mas eu acho que eu tenho visto... Aliás, eu tenho construído o tal do laudo, tenho construído com um texto mais aproximado da convenção. A pessoa, né, interage com barreiras das seguintes naturezas... barreira altitudinal, barreira de linguagem, barreira motor, barreira de transportes, e às vezes coloca uma letrinha pequena ali, pequenininha ali, o CID, porque senão vai voltar, e tem alguns colegas, infelizmente, que complicam. Daria muita conversa aí. E o trabalho com os pais, né? Como é difícil, assim, né? Pensando aí muito a partir da psicanálise, função materna e função paterna, né? Maternagem e lei, quem vai se ocupar disso, não necessariamente a mulher e o homem, né? Como é que a gente vai conseguindo tecer redes de cuidado e solidariedade para essas crianças cujo pai biológico, né, o mantenedor da casa, se afasta durante tanto tempo? São casos dificílimos, às vezes, atravessamentos do Conselho Tutelar, do Judiciário, que determina a avaliação psiquiátrica para... Falando, não sou eu que vou responder se ela vai ser acolhida ou não. Né? Então, são cenas difíceis. Como é que a gente vai construindo essas redes de cuidado, essas crianças e adolescentes? É bem, bem difícil mesmo. Né? Vamos... Eu aqui. Shirley Cardão, psicóloga. A minha fala é mais para colaborar com o que a Cida trouxe. Eu tive experiência no consultório, por 3 vezes, de crianças que eram levadas já com diagnóstico de TDAH. E, felizmente, os pais, quando levaram, não haviam ainda comprado o remédio para oferecer para a criança. E, já na primeira consulta com os pais, eu pedi para que não comprasse, que não oferecesse, para que me desse um tempo para eu poder fazer uma avaliação. Não demorou muitas consultas, nas 3 situações, eu percebi que a situação era de origem familiar. E aquele trabalho que era para ser feito com a criança se transformou numa terapia familiar. E houveram sucesso nas 3 situações, né? Onde realmente aquela família compreendeu as demandas dos filhos e conseguiram, a partir de instrumentalização,
oferecer algo diferenciado. O mesmo com os limitados recursos de tempo, inclusive o tempo que eles conseguiram encontrar, eles ofereceram qualidade para os filhos. E houve uma modificação, né, de toda aquela situação em todas as áreas que essas crianças comportavam. E é isso. Obrigada. Mais alguém? Eu queria dirigir minha pergunta, ou meu comentário, mais especificamente a você, Maria Aparecida. A sua palestra toca muito cada um de nós pelo fato de mexer com o sofrimento de crianças, né? E todos nós, como crianças, de certa maneira, tivemos nossas dificuldades em cada momento de que passamos na vida. Não cabe aqui, nesse momento, lembrar, para não transformar isso aqui num consultório de psicanálise. Mas me chamou a atenção o caso daquela menininha que você abordou, não me lembro o nome dela, mas que tinha uma relação, uma origem num caso de estupro com o pai. Eu não sei se você já teve a oportunidade de ver, de ler, de passar pela sua mão o livro do professor, do jurista Saulo Ramos, O Código da Vida. Esse livro teve lançamento aí por volta da década de 80. E eu acho que eu queria trazer só um subsídio, a inclusive, ao que o colega pediatra ele traz no comentário dele também, que ele resolve uma situação de família lá e tal. O livro do Saulo Ramos, não vou me estender, assim, porque eu sei falar pouco sobre ele, mas Saulo Ramos foi jurista brasileiro, né, e atuou como um grande advogado, com um escritório muito bem cotado. E ele conta no livro que o livro não é para contar essa história, é um livro para falar sobre a história do Brasil, o governo do Jânio Quadros, onde ele foi, se não me engano, secretário de Justiça e tal. Mas ele conta um caso que apareceu no consultório dele, de que um pai reclamava que queria um defensor, um advogado, porque ele não encontrava. Porque todos os casos onde ele tentava apresentar e buscar uma defesa, os advogados, ao examinar o processo, um pai processado pela mãe, em todos os casos, os defensores abandonavam o caso, porque era um caso de estupro com as crianças. Não me lembro se envolvia mais do que uma criança. E esse pai tentou buscar a marcar uma consulta com o Saulo Ramos e não conseguia, porque não chegava no horário e tal. E um dia a secretária, apavorada, a secretária do Saulo Ramos, o chamou e falou: olha, o senhor, por favor, atende esse pai aí, porque ele disse que se ele não falar com o senhor hoje, ele vai acabar com a vida dele, ele vai se suicidar. E contou o resumo da história. E o caso desenvolve assim. Foi forjado por questão de litigiosa, separação, todas aquelas questões de separação de bens, de casais, que a gente sabe que vê por aí. Uma mãe forjou um estupro causado pelo pai com provas incontestáveis, praticamente incontestáveis. Gravações, vídeos e dessa coisa assim. Então, eu pedia que você fizesse um pouco dessa reflexão, porque a maneira como você traz o caso para a gente, ela é muito impactante, porque um pai estuprou uma criança. Então, a gente fica logo já estarrecido e quer saber o desfecho. Eu só queria ilustrar com isso. Agradeço imensamente pela sua apresentação. E eu queria fazer também só um comercial, porque você trouxe uma música muito bonita, que é a música É do Gonzaguinha. É um hino, é um samba muito bonito. E no mês de setembro, o Teatro João Caetano sediou um espetáculo musical
Gonzaguinha, o Eterno Aprendiz. Foi um sucesso. O teatro estava às moscas, não tinha quase apresentação. O Rio de Janeiro, a Praça Tiradentes, está passando por um problema enorme daquelas, das reformas e tal. Mas o teatro lotou. É, o grupo ficou durante todo o mês de setembro, sábado e domingo, e gerando um espetáculo extra. O musical se chama Gonzaguinha, o Eterno Aprendiz. E essa música é cantada pelo grupo musical. O ator é Rogério Silvestre. E o sucesso foi tão grande que a direção do teatro convidou o grupo para estrear agora no mês de novembro. Eles vão ficar o mês todo em novembro a preços populares. Então, obrigado, eu queria fazer esse comercial e dizer que ninguém perca, tá? Porque é muito maravilhoso. E vamos ouvir novamente essa música, o sucesso é de Gonzaguinha, na voz de um grupo maravilhoso. O que é, o que é. E ele diz, eu sei que a vida podia ser bem melhor e será. Ok, obrigado. Vai ser. Obrigado. Eu queria te dizer o seguinte, a Gabriela, assim como inúmeras outras crianças, infelizmente foi realmente estuprada pelo pai. Tá? Não foi forjado, foi, de fato. Mas o que eu queria mostrar nesse caso é o quanto os profissionais estão... Perderam algo que, na minha formação, sempre se dizia muito, que é comportamento. Eu não gosto da palavra comportamento. Não acho, não gosto. Eu prefiro modos de se... comportar, mais ainda modos de se descomportar e mais ainda modos de levar a vida. Eu não tenho um comportamento, eu tenho infinitos comportamentos, mas isso foi só um parênteses. Né? Mas uma coisa que a gente aprendia é que comportamento ou comportamentos ou descomportamento, né, são manifestações, são expressões de como eu estou, de como está a minha relação com o mundo, como eu tô assim como a minha postura física. Como é que eu estou pisando no mundo? Como é que está a relação comigo, com os outros? Eu estou feliz, eu estou sofrendo, eu dormi bem, eu briguei com o namorado. É isso. Tá? Então, quando uma criança chega e muda a sua relação com seus colegas, ninguém se pergunta o que está acontecendo? E bota um carimbo de TDAH e TOD e taca. Não é, ela não foi medicada. Desculpa, ela não foi medicada, ela foi dopada. Freada, né? Ah, para que ela não berrasse. Foi isso. Isso é insensibilidade, é desumanidade do profissional, que desumaniza o outro e se desumaniza. E é isso que a gente tem que tomar cuidado. Quer dizer, alguém que chega com um modo de levar a vida tão diferente, eu não pergunto o que ele está querendo me dizer, o que essa criança está me contando, o que ela está pedindo de socorro. Tem um dado que eu acho que é pouco conhecido ainda, mas é o seguinte, tem uma pesquisa feita por uma pediatra psicanalista de Curitiba. Tem coisas boas. Ela coordena um grupo no Hospital de Clínicas da Universidade Federal do Paraná chamado DEDICA, que é Defesa dos Direitos de Crianças e Adolescentes, que atendem crianças e adolescentes encaminhados para o atendimento médico e psicológico por decisão judicial. Tá? São crianças e adolescentes em que já se detectou que viviam em situação de violência, retirados da guarda familiar e encaminhados pela justiça para o acompanhamento. Tá? Ela tem um levantamento de 150 e poucos casos de crianças e adolescentes. Tá? Todos compulsivamente acompanhados em serviços de saúde. Eles eram regularmente... Sabe aquela coisa que falta? Não, não falta. Regularmente acompanhados em serviço de saúde. Todos com diagnósticos rótulos de que a criança e o adolescente tinha problema. Eles tinham problema. Todos recebendo substâncias psicoativas. Um terço das crianças tomava substâncias psicoativas em associações, doses crescentes, sem resultado, por mais de metade do seu tempo de vida.
um terço das crianças era acompanhada no Hospital de Clínicas da Universidade Federal do Paraná, e não se desconfiava que a criança estava sofrendo uma violência, que ela estava vivendo em situação de violência. O diagnóstico, ela tem um transtorno, ela tem um defeito, ela é agressiva, ela é delinquente, ela é promíscua, ela tem TDAH, ela tem... O que está acontecendo com os nossos profissionais? Que coisa eles estão virando? Em que eles estão sendo incapazes de olhar o outro. É isso que a gente está falando. Chega uma criança com um comportamento desse modo e eu não pergunto o que ela está dizendo. Eu já lhe bato um carimbo de transtorno? Desculpem, isso não é medicina. Oi, sou eu aqui. Vou falar em pé, inclusive, porque a câmera é melhor para quem está falando daqui, para ser filmado e as pessoas verem. Paulo Amarante. Então, eu vou começar, muito tentar rapidamente, aonde a Cida acabou. Eu vou tentar começar onde você acabou. Eu acho assim, eu domingo fiz um programa com o professor Antônio Neri, da Bahia, programa de rádio que ele faz semanal, já participei algumas vezes, é uma honra para mim ser convidado, com a Mônica Nunes. E nós debatimos essa questão da ética, da solidariedade, da fraternidade. E veio a pergunta, né? Da onde nasce, como se produz ética, fraternidade, solidariedade? Se não, faz parte da nossa Constituição, da nossa subjetividade, da nossa ideia, dos nossos ideais, dos nossos princípios. E como é que se faz, como é que se ensina? Não se ensina a ética. Não se ensina, se pode falar dela, se pode provocar debate sobre ética, tudo mais. Eu penso que eu acho que a grande discussão, eu aprendi mais uma vez muito com a apresentação do Lugon e sua, Cida, que eu acompanho de vez em quando, a gente está quase toda semana junto, né? Temos agora, semana passada, no Uruguai, a outro mês passado lá em Campinas, no outro em Belo Horizonte, a gente faz quase uma equipe de viagem. Né? Cacheiro viajante. Um grupo, cacheiro viajante. E eu acho que a questão assim, é isso, é um grande desafio, né? Não sei com quem, com Spinoza, com Rousseau, a índole humana, como é que se constrói? Eu acho que essa é a grande questão. E a relação da índole, da ética, da responsabilidade, da ética da responsabilidade, como diz Hans Jonas, né, com o outro, com a ciência, né, com o que a ciência, enquanto projeto de poder, de dominação, ela faz parte da nossa perspectiva de vida. Porque eu acho assim, e vocês sabem que eu não sou nenhum defensor dos médicos, não pertenço a nenhuma entidade médica, pago o CRM por obrigação, a contragosto. São duas coisas que eu queria botar. Um, no meu CRM. CRM a contragosto. E outro, quando foi na minha lápide também. Aqui, Jazz Paulo Amarante, a contragosto. Não queria... Queria registrar isso. Deixar registrado lá. Pago o CRM a contragosto. Descobri no Uruguai agora que não tem conselho de medicina, não tem conselho de profissionais. O Rogério sabe da admiração que eu tenho por ele enquanto profissional, mas eu não atuo em entidades profissionais, não concordo com entidades profissionais, ajudei a criar o SEBS, a Abras, a transformar a Abrasko em uma entidade não de profissionais de pós-graduação, mas de uma entidade de saúde coletiva, e fundei a Abrasko, o Movimento da Luta Antimanicomial. Todas as entidades multiprofissionais, multissetoriais, composta por atores sociais protagonistas das várias áreas da saúde na luta por um projeto de saúde, não por um projeto de categoria. Então, eu acho que, de qualquer maneira, as bancadas, né, o Zé Rubio de Alcântara Bonfim fala, tem as três bancadas dos Bs, né, da bala, todas vitoriosas, a bala mais vitoriosa, a Bíblia, a segunda vitoriosa, e a do boi, a terceira, e a da bula, que agora é o quarto B. Né? Então, eu acho que a questão é como nós, profissionais de saúde, com uma ética, como você falou, tem nossos conflitos, assume os nossos conflitos, né? E não com cinismo, e não como escondendo o interesse, mas com o conflito de interesse, assumimos uma ética do sujeito, aquilo que você falou no início. Meus interesses não são
a Janssen, a Scribble, laboratórios, etc., é uma ética com o sujeito, uma ética, né, com as pessoas que nós lidamos, com a sociedade que nós convivemos. Eu acho que essa é a grande questão, entendeu? Como é que a gente trabalha essa ética, produz essa ética, né, e, a partir daí, a gente passa a ter uma postura crítica em relação à ciência. E já vou encerrar. Jurandir Costa, meu professor, nosso amigo, quando estudou a Liga Brasileira de Higiene Mental, ele mostrou que vários intelectuais progressistas da época aprovavam um projeto xenofóbico, racista, né, eugenista, e diziam, mas como pessoas dessa índole? Porque acreditavam que se tratava de um projeto de verdade, neutro, sem interesse da ciência. Então, a ciência continua sendo uma justificativa de verdade, de neutralidade, escondendo um projeto absurdo de dominação e de violência contra a sociedade. Obrigado. Muito bem, Paulo. Mais alguém? Mais alguém? Faz favor. Está aqui. Ah, está ali. Sou eu. Aí, logo depois, você. Já estava aqui. É você. É, Eugênio, sou psicólogo, trabalho no Centro de Saúde da INSP. É, Centro de Saúde Escola, que fica aqui embaixo. É, eu fico tenso de falar aqui. Enfim, então, se eu me enrolar, é por isso. Mas... Não se preocupa, não, que não é nenhum transtorno. Tá bom. É, eu sei. Mas aqui. Bom, tem uma questão que eu gostaria, se possível, comentarem. É, existe uma questão do tempo que a gente, talvez, vamos falar, seja uma epidemia da pressa, né? Do tempo. E... Eu sou psicólogo há muitos anos, tenho mais de 3 décadas de trabalho, então sou considerado hoje um psicoterapeuta experiente. É, trabalho com crianças e adolescentes direto, aqui eu sou responsável por isso. E a ânsia, né, do tempo vem cada vez fazendo mais presente. É, não sou psicanalista e não tenho formação também em cognitiva comportamental. É, se algum colega for aqui, por favor, a pergunta não é nada ligado a isso. É, acho as abordagens excelentes, mas existe uma questão hoje que talvez seja a epidemia da prescrição da terapia cognitiva comportamental. Então, as pessoas me procuram já perguntando se eu faço a TCC. E aí, TCC, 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 eu falo, sou psicólogo. É, hoje eu já falo, sou psicólogo há mais de 3 décadas, então sou experiente, então já me dá um status a mais. É, mas essa questão que vem, então, hoje, a abordagem é ótima em uma série de aspectos, mas a forma como vem sendo usada vem sendo equivocada, porque vem justamente ao encontro de tudo que, né, é o melhor, de encontro com tudo que a gente está falando aqui. É, que é apressar o tempo, mudar o comportamento, e o que se interessa é que mude o comportamento. E a gente começa a ouvir, mas já está há tanto tempo assim com o profissional e não mudou, então tem que mudar a técnica, tem que mudar o profissional, tem que mudar a abordagem. É TCC? Aí imediatamente perguntam. Então, a gente está vivendo a epidemia do TCC com a pressa do tempo e os profissionais se equivocando no que fazem com isso. E isso me angustia como uma questão que não é o tempo, né? Não é este tempo, né? E aí vai ao encontro disso. Então, queria, se alguém pudesse, né, vocês falarem alguma coisa sobre essa epidemia da pressa, epidemia do tempo, associado hoje à prescrição da terapia cognitiva comportamental equivocadamente. Na verdade, porque a terapia cognitiva comportamental, bem entendida, não seria isso também, e bem utilizada. Inclusive, tem um pessoal lá do Rio Grande do Sul que trabalha muito bem cognitiva comportamental, que a gente olha e fala, nossa, eu acho que eles não são cognitivos comportamentais. A gente tem até essa sensação, porque eles trazem uma outra abordagem. Só, já que falaram tanto do Rio Grande do Sul, vamos falar uma coisa boa também de lá,
do pessoal de TCC de lá, né, inclusive. Não, não falei mal do Rio Grande do Sul, não, hein? Não, não, não. Eu tenho ótimos amigos. É? Olha, eu sou pediatra, sem formação. Eu tive, na minha formação como pediatra, uma psiquiatra infantil fantástica, maravilhosa, que formou a gente como pediatra. Então, o que eu sei no campo psi é como pediatra. Não tenho formação psicanalítica, não, mas também não tenho formação behaviorista. Aliás, na minha época de residência e de início, eu juro que eu peguei uma birra com o behaviorismo, por ver o mal que fez para muitas crianças e adolescentes. E, quando eu estou trabalhando com crianças em sofrimento, eu não estou preocupada com o sintoma. Não estou mesmo. Eu estou preocupada com a criança e por que ela está sofrendo. Eu quero ajudar a criança, e não que ela pare de mostrar o sofrimento. Então, eu vi muita criança que teve problema muito grave porque ela deixou de mostrar o sofrimento. Assim, de um modo bem simples, eu posso dizer, por exemplo, de crianças que... eu, como pediatra, sei trabalhar muito bem com criança com enurese. Tá? Tranquilo. Com encoprese, não. E não é uma dificuldade minha. É porque eu sei que encoprese é algo muito mais cristalizado, muito mais profundo, e eu não tenho condições, não tenho formação para trabalhar com essa criança. Então, a criança com enurese eu trabalho. Eu vi muitas crianças que chegavam com enurese e que eram submetidas ao maldito mapa de estrelas e a maldita dieta seca. Eu juro que eu quero um dia pegar alguém que prescreve dieta seca e botar em dieta seca. Não sei se vocês sabem o que é dieta seca. Não. É algo que é prescrito para crianças com enurese. É assim, a partir das 5 da tarde, não se toma mais água. Tá? Que é para não fazer xixi. Certo? E ainda acrescenta coisas como bolacha salgada, pipoca salgada. Você dá bastante, que é para não fazer xixi mesmo. Quer dizer, isso não é. Então, eu queria botar essas pessoas em dieta seca. Eu vi muita criança que parou de fazer xixi na cama e voltou alguns meses depois. Não sei se a Ana se lembra, porque aí a gente ia pedir socorro lá no campo da psiquiatria, porque voltava com encoprese, né? Só trocar. Quer dizer, piora, né? Porque... Então, eu respeito alguns terapeutas behavioristas, não compartilho. Behavioristas. Não compartilho. Tá? Mas eu não estou preocupada com sintoma. O sintoma, para mim, é só manifestação, só me indicando. É mais ou menos como uma criança que chega com dor. A dor é muito importante, mas ela só me ajuda a localizar por onde eu vou. Até porque uma criança com dor recorrente, por exemplo, que é claramente um quadro de somatização, 97% é somatização, a dor não me preocupa porque ela resolve espontaneamente. Se ninguém mexer, ela passa. Agora, o processo de somatização fica e piora. Então, eu não estou preocupada com a dor, eu estou preocupada com por que essa criança está precisando expressar, somatizar como dor. Quer dizer, o processo de somatização me preocupa. Então, qualquer sintoma, eu estou preocupada com o porquê e não com o sintoma em si. Então, isto posto, o behaviorismo ressurge como... Tudo se sofistica, né? Muda de nome, como cognitivo comportamental. Acho que piorado. E se vendendo como a única ciência possível no campo do comportamento. Talvez no campo do comportamento, sim, no campo da vida, não.
E se prestando, quer dizer, vamos ter claro que ela ressurge, o TCC surge, né, como aliado dos transtornos. Né? Quer dizer, é o paramédico do transtorno. Eu não uso a expressão paramédico porque eu acho que ela é depreciativa, estou usando conscientemente. Tá? Ela surge nas clínicas para tratamento de crianças e adolescentes com os transtornos, geralmente chefiadas por médicos. E aí tem o TCC. Não interessa um outro tratamento, uma outra abordagem psicológica, que vai, inclusive, desconstruir o transtorno. Não pode. Você tem que reforçar o transtorno e vai adequar a pessoa. É bem aquilo da fala do Ivan Illich, né? Você reaproveitar o produto usado como não humano. É bem isso. E eu acho que é disso. Quando se fala em TCC para criança com TDAH, com dislexia, com autismo, né? Aí tem deixa para você o autismo. Né? É disso que a gente está falando. Então, e vem com um autoritarismo, uma violência, dizendo que as outras abordagens terapêuticas não são científicas, não são válidas, não têm resultados. Né? Em São Paulo, a gente viveu isso de uma forma muito violenta, em que se tentou fechar, e se fechou vários serviços que trabalhavam crianças com problemas no campo psi com outras abordagens, porque se decidiu que só a terapia cognitiva comportamental era científica. Então, é isso. Tá, beleza, tá. Deixa eu... Estava aqui... Não, o problema é que a Cida começa a abrir um monte de assunto e eu tento engatar, eu fico perdidinho, dá uma pilha. Não, vai lá. Eu fico olhando para ela com cara feia. Cara, acho que dá para puxar uns tempos. Vou puxar o gancho aqui na coisa do sintoma. Tem um autor que eu tenho usado bastante, que é daqui do Rio, Fernando Tenório, que eu acho que ele faz uma pontuação muito precisa, que é... Ele fala que a lógica manicomial não tem a ver com os hospitais, mas a lógica sintomática. Eu acho que o Fernando Tenório é extremamente feliz nisso. Quando, na saúde mental, a gente opera pela lógica problema-resposta, sintoma-prescrição, isso é lógica manicomial. Então, acho que é uma pontuação muito interessante e bem no que a Cida fala aí de sintomas. Eu acho que, nos processos de cuidado, né, prescrições são um problema. Entende? Vou ser romântico de trazer o Merri aqui de novo. As caixas de ferramenta. Você pode ter ferramentas da cognitiva como ferramentas de trabalho que, no encontro, sim, podem ser interessantes. Então, eu até teria curiosidade de rastrear esse pedido. Quem é que está cantando essa pedra aí que está chegando para ti o pedido? Eu gosto de fazer isso nas redes. Quem é o cara que está soltando e mandando ele pedir para você o TCC? Né? E aí eu acho que tem um debate, aliás, a coisa do tempo, da velocidade que você fala, a gente está vivendo um tempo muito interessante, que eu peguei ainda no começo da graduação um tempo de escassez de informação para um tempo de excesso de informação. Essas eleições, vivendo com enxurradas de WhatsApp, fala de excesso de informações. E que tempos, aí, em coisa de 20, 30 anos, a gente está assistindo o mundo se transformar e essas velocidades, essas coisas... A gente está muito próximo, ainda a gente não está conseguindo achar pistas para responder. Aliás, lembrei, o Christian Dunker teve lá, agora dia 10, em Novo Hamburgo, foi interessantíssimo. Ele fez uma comparação com a cena da Marie Curie, quando descobriu a radioatividade, o encantamento que eles tinham ali. Descobrimos a energia, podemos modular e usar a energia. E todo mundo mexendo com um plutônio para o diabo radioativo lá. Vocês imaginam o que deu. Talvez a gente está fazendo isso com internet e informação. A gente está usando assim, que legal! Sabe-se lá onde é que vai parar isso. E queria... Oi? Pois é, né? Então, e aí pegar um pouquinho... É um texto, um rascunho que eu fiz, um texto para um blog, chamado de Éticas e Métodos. E eu tive alegria, até foi quando a gente se aproxima mais, né, Cida? Eu acho que sempre, os debates sobre método escondem debates comerciais. Esse debate... psicanálise é mais ética? Eu acho que... Né, eu acho, né, foi muito bom ouvir o Paulo falar aqui sobre ética, sobre princípios, isso que não se ensina. E sempre que eu escuto isso... Né? Esse
está escondendo um debate comercial. A gente presenciou, a gente tem aí um Google Drive maldito, né, de uma trama construída por psicanalistas que aprovaram uma lei federal para implantar rastreamento de autismo. Na verdade, a lei federal foi implantar um monopólio de uma ferramenta psicanalítica de rastreamento abaixo de 18 meses de idade. Entende? Então, assim, para mim é um ruído quando começa essa técnica tal. Não. Está escondendo o debate corporativo, o debate de interesse comercial. Eu acho interessante a gente incorporar ferramentas da psicanálise, da TC, e como em cada encontro, em cada contexto, a gente consegue botar isso no processo de cuidado. É o caminho que eu gosto de pensar. Tem uma pessoa ali. Tem uma pessoa. Já tem. Boa tarde, né? Eu queria primeiro agradecer, então, a oportunidade de estar aqui. Eu agradeço especialmente ao Paulo e à Leandra, né? E a todo o grupo do Lápis, porque eu sou, só explicando, eu sou uma historiadora, né? Então, eu estou aqui meio, né, me aproximando de vocês. Eu sou trabalhadora da Escola Politécnica de Saúde Joaquim Venâncio, aqui da Fiocruz, né? E a base de discussão da escola é a formação de trabalhadores para a saúde, né? Nós estamos lá, exatamente, começou também no dia 30, né, vai até o dia 31, um seminário internacional de 30 anos do SUS, né? Então, eu estou vindo meio lá, meio cá, né? A minha questão... Bom, lá, hoje, nós tivemos o Roberto Lehrer, né, o José Karen... E eles fizeram uma discussão a partir de gráficos, etc., dados, né, mostrando uma... Eu vou puxar essa questão um pouco para a gente discutir formação e trabalho, já que a gente está falando tanto nos médicos aqui, né? Isso me chamou muito a atenção, né? Enfim, e que são médicos que circulam pelo SUS. Então, isso me chamou mais a atenção ainda. E aí eles estavam discutindo, colocando os dados e mostrando como é que as vagas das escolas, das universidades públicas, né, hoje em dia nós temos 23% dessas vagas, mais de 70% são na universidade, são vagas, né, nas universidades privadas, então, para mostrar exatamente esse desnível. Né, na semana passada, na sala de aula, com uma aluna, né, discutindo metodologia da pesquisa e tal, ela colocou a questão dos alunos do curso de medicina, que eles têm 3 semanas, né, alunos no final da formação, então, que eles passam a conhecer um CAPSI, né, e ficam lá meio que atordoados, né, conhecendo. Né, e eu lembrei também de uma aluna minha da escola técnica, que, terminando o ensino médio, ela fez o Enem para medicina, e, quando eu a encontrei, ela estava meio triste, eu perguntei por quê. Ela falou, não, porque eu passei para a UFRJ. Eu disse, mas por que você está triste? Porque eu quero passar para a UERJ, porque é mais SUS. Né? Então, assim, a minha questão é a seguinte, como é que essa discussão ela consegue chegar, ou ela chega, nos cursos de formação de medicina? Né? Porque eu fico pensando, né, que é exatamente mais SUS, né? Ser mais SUS. Quer dizer, a minha pergunta pode estar um pouco caduca, né, diante do que a gente vai enfrentar, se é que a gente vai conseguir salvar o SUS. Né? Mas eu acredito que sim, que vamos, em alguma medida a gente vai. Né? E aí é exatamente essa discussão, quer dizer, que é uma discussão mais na origem, no processo formativo desses médicos, né? Inclusive, desde sempre discutindo o trabalho e discutindo o SUS. Quer dizer, como é que o movimento em si ele conseguiu ou consegue, né? Eu não sei se ela... É uma questão que procede, mas é uma questão que me preocupou bastante, né, ouvindo vocês. Sei.
É difícil, acho que fazer incidência sobre a formação médica. Não, se vocês têm algum diálogo ou alguma possibilidade de impulsionar ou de discutir ou de criar fóruns de discussão de processo formativo. Sim, sim. Né? Eu tenho tentado. Novo Hamburgo tem a faculdade de medicina, está no segunda turma agora. Ainda não abriu o edital para psiquiatra, estou monitorando obsessivamente. Toda semana eu vejo se abriu o edital. Estou tentando, a gente tem tentado. Eu fiz uma escolha em determinado momento da minha vida, uns 3 anos atrás, e não tenho mais consultório para poder trabalhar com formação. Não tanto com alunos de medicina, que acho que são espaço de disputa dificílimos. Não só o currículo, as faculdades, os espaços formativos têm sido espaços de disputa dificílimos. A gente tem tentado fazer brechas, e a gente tem, acho que estou bem à vontade com a palavra marginal, a gente tem tentado fazer pela margem. Assim, a gente vai encontrando um ou outro aluno de medicina dessa faculdade numa unidade de saúde, puxando ali para o diálogo, dando uma alfinetadinha. Tem uma professora da psicologia que dá uma aula numa disciplina e que me convida uma vez por semestre, que eu vou ali, largo uma semente, e muito assim, em pequenos cursos, em pequenos momentos, dando supervisão, a gente tem tentado. Mas, de fato, incidir na formação de médicos tem sido um espaço de disputa bastante difícil. Penso aqui ali na Federal do Rio Grande do Sul, Gabriela Godoy, e o Alcides Miranda, a Gabriela foi da pesquisa GAM, psiquiatra, militante, está ali na graduação. Tem ali uma cadeira, mas são espaços de disputa dificílimos. Mas não dá para desistir mesmo, não, nesses tempos que a gente vai vendo por aí. Não, acho que é isso mesmo. Acho que tem esse movimento contra-hegemônico, tendo claro que... é um espaço de uma disputa absolutamente desigual. Eu acho que tem assim, condições diferentes de uma faculdade para outra. Na Unicamp, por exemplo, a gente não tem centro de saúde escola. Os alunos ficam... Eles têm uma parte grande da formação deles na rede de saúde, mas é na rede pública de saúde, não é centro de saúde escola. Porém, com docentes junto, mas lá na rede. Não é um centro de saúde escola, não é aquele espaço mais protegido. E tem uma área grande no currículo, mas com uma dificuldade muito grande para docentes, por exemplo, para conseguir docente. A maior parte dos que estão trabalhando nessa área não são docentes, são médicos contratados. Os docentes mesmo são poucos. A exceção é na pediatria, ainda é uma exceção na pediatria e na saúde coletiva, que tem um número razoável de docentes na pediatria social, diminuindo, porque vai aposentando, e não é reposto, e na saúde coletiva. Nas outras áreas em que eles também são obrigados a fazer por uma questão de currículo, como a clínica médica, a ginecologia... É uma briga para ter, Então, mas se luta. Eu acho que em outras faculdades, quer dizer, tem faculdades que podem ter um espaço até maior desse movimento, e tem faculdades onde nem há esse movimento. Eu acho que é um espaço de disputa muito grande e que a gente incomoda muito, mas a gente está lá incomodando. Tem sim. Acho que tem uma questão, o Paulo estava falando de ética, Eu acho que ética a gente não ensina, mas a gente aprende. Ética é um valor, não é uma coisa inata, mas que não adianta eu ter aula, Eu aprendo com valores em casa e eu aprendo com valores com os meus professores. Acho que isso é uma coisa importante. Então, por exemplo, eu venho de uma família multi-originária, de vários lugares do mundo, mas que tem uma do lado do meu pai são árabes, E meu pai queria estudar medicina, não estudou,
né? A minha geração é a primeira que fez faculdade. E, desde que eu pensei em fazer medicina, o meu pai me dizia que eu não... Porque meu pai tinha loja, ele era um comerciante, né? E ele me pedia que eu não fosse uma comerciante. Né? E ele foi me ensinando isso, desde pequenininha. Né? E eu tive professores também que me ensinaram isso. Né? Agora, não adianta, como disse o Paulo, você ter uma aula maravilhosa de ética e depois, no pronto-socorro, você está com um docente ou alguém, um supervisor, que trata as pessoas como coisas, como lixo. Não tem aula de ética que dê conta disso. Quer dizer, eu acho que... Eu vou fazer um paralelo. Eu tive um professor na medicina preventiva, o professor Guilherme, né, que ele dizia que o fato de ter departamento de medicina preventiva já dizia muito, né, porque a discussão de saúde coletiva, a medicina preventiva, tinha que estar em toda, né, em tudo. Se você precisa ter, bom, está aqui. O resto é mais ou menos como era no centro acadêmico, né? O centro acadêmico na medicina da USP é enorme, né? Todo o porão daquele prédio enorme. E tinha uma sala que era o departamento feminino. E não tinha o departamento masculino. Está certo? Portanto, o resto era departamento masculino. E eu lembro que a gente fez uma... A gente concorreu, quando eu estava no segundo ano, uma chapa concorreu, e primeiro ato está extinto o departamento feminino, né? Acaba, porque aí a gente pode jogar bilhar também, né? Porque senão a gente tinha que ficar ali. Mas é isso, se você tem um departamento de medicina preventiva ou de saúde coletiva, o resto não tem isso. Né? Se você precisa ter aula de ética, alguma coisa está errada, né? Porque eu não precisaria ter aula de ética, uma disciplina de ética. A ética tinha que estar em tudo. Agora, eu tenho uma aula de ética linda, maravilhosa, e aí eu vou dar um plantão, e é aquele desastre. Aí, eu acho que é disso que a gente está falando. Né? E eu acho que tem um livro, ele é bem antigo, porque é uma dissertação de mestrado da Lilia Schreiber, que chama Educação Médica e Capitalismo. Né? E ela discute como, na verdade, quer dizer, ao invés das escolas médicas influenciarem o mercado, né, de trabalho, é o mercado de trabalho que influencia a escola médica, inclusive o currículo. Por que, por exemplo, você abre um residência de pediatria tem pouca procura? Né? Porque a consulta de pediatria paga menos em qualquer convênio do que, e também no particular, né? Paga menos do que de um super, hiper, mega, extra, blaster, especialista. Né? Então, você aprende a ir por aí. E também a pediatria dá muito trabalho. Né? Nossa, pai telefona, né? Melhor fazer fotografia de interiores, como a gente brinca. Fotografia. Que é radiologia. A gente também é malvado, né? Mas tem uma tendência a isso, né? As áreas que são mais rentosas, né? E mais tranquilas, tem isso. Ou aquelas que têm mais glamour, né? Então, passamos por aí. Né? Então, acho que tem isso, mas tem sim essa resistência na medicina. Tanto que basta ver que os nossos companheiros de outros países estranharam ter tantos psiquiatras aqui fazendo essa discussão. Né? Quer dizer, a gente está realmente incomodando. Por isso que eles estão denunciando a gente, perseguindo, fazem denúncia no Conselho Regional, né? Vão na televisão falar mal. Quer dizer, é porque a gente está incomodando. Né? Se a gente não estivesse fazendo nada, estava tudo tranquilo. Mas a gente vai continuar incomodando. Bem, gente, vamos ouvir. Tem um colega pedindo faz tempo. Laia. Então põe os dois juntos. É bom, que está na hora da gente terminar a nossa mesa. Faz essas duas aí. Boa tarde. A minha fala é fora do. Nem tanto fora assim, do contexto. Né? Nós aqui
trabalhamos aqui, nós somos pedagogos bilíngues, trabalhamos com uma, com um público um pouco diferenciado, que é a pessoa surda. E aí, vocês falando essas histórias todas, então, a gente não está muito aquém do que a gente vive diariamente, com, principalmente com crianças surdas. Né? E, quer dizer, vieram várias coisas na minha cabeça. Primeiro, como mãe, porque eu, como mãe, meu filho, eu tive que procurar neurologista duas vezes com meu filho, porque a escola falou que eu tinha que procurar, porque ele estava parecendo que estava com hiperatividade. Aí, eu começando a estudar, né, na área de pedagogia, a gente foi vendo algumas coisas, eu achava aquilo meio estranho, mas, como mãe, não, vamos lá para ver. Né? Cheguei num consultório totalmente escuro, com o cérebro lá fazendo um monte de luz, e meu filho pequeno queria mexer nas coisas, a mulher olhando para o meu filho, tipo assim, é, não está muito normal mesmo, não. Quando eu saí de lá, nunca mais eu voltei. Né? Que bom. Então, assim, é, porque eu falei, não, espera aí, tem alguma coisa errada aí, essa coisa da medicalização mesmo com as crianças. Enfim, mas aí essa parte dos surdos, especificamente, porque se trata de língua. E a maioria dos surdos, 90% das famílias dos surdos, não são ouvintes com filhos que não ouvem. Uhum. E aí, imagina, não há uma comunicação com essas crianças que crescem e continuam tendo várias barreiras linguísticas. Uhum. Então, você imagina querendo se comunicar e a criança querendo falar, o adolescente querendo falar, e, a maioria das vezes, quando a gente vê, essas pessoas são diagnosticadas com algum tipo de transtorno, com algum tipo de... ou tem hiperatividade, ou tem... Enfim, todas essas sopa de letrinha que tem aí, médica, né? Que a gente não... E acaba medicalizando essas crianças quando o problema dela... Problema, né? A questão dela é linguística e não médica. Uhum. E, infelizmente, isso acontece... muito ainda nos dias de hoje. Né? E aí eu fiquei pensando, assim, isso que a gente hoje tem, tem um conhecimento, mas eu fico também pensando nessa questão do médico também, que não tem as informações e a formação, não sei, para receber essas pessoas. Porque também, como é que uma criança ou um adolescente tem jovens que vão a psicólogos, psiquiatras, que também não sabem a língua, que depende de um outro profissional para estar no momento ali particular, que muitas vezes ele não quer, que já é uma coisa invasiva você ir num psicólogo ou num psiquiatra para falar da sua vida. E aí você depende de uma outra pessoa, uma terceira pessoa, para estar ali acompanhando. Né? Às vezes, aí tem toda a questão, às vezes não é a pessoa que está ali naquele momento, então tem questão de pagar um profissional. Então tem, são várias questões mais ainda na vida dessa pessoa que vai carregando o resto da vida. E aí, só para fechar, eu lembrei de um surdo que eu conheci. Conheci ele na faixa de 20 e poucos anos, até uns 30 anos de idade, e, por causa dessa barreira linguística, ele era medicalizado com tarja preta, não sei agora o medicamento que ele usava, mas a própria mãe medicalizava essa pessoa para que ele dormisse o dia inteiro e só acordasse para fazer as limitações dele, porque ela não conseguia se comunicar com ele. Então, para ela, era confortável, e, de alguma forma, ela ia aos médicos para que esse médico medicalizava essa pessoa para ele viver dessa forma. Então, assim, quando ele conseguia sair de casa, que ele saia sozinho daquele jeito, dopado. Então, assim, vocês foram falando isso, eu fui lembrando dessas questões e pensar nesse público, né? E a pessoa com deficiência aí, no geral, o quanto que se tem na questão familiar e essa questão humana, né? Que precisa ser, o médico precisa estar mais sensibilizado para essas pessoas que precisam desse olhar diferenciado e o médico, às vezes, não está preparado. Para atender essas pessoas. Gente... Não, deixa eu falar. Mas você falou para falar rapidinho. Vai. Pode falar. Fala você. Rapidinho. Valendo. Bom, Marcelo... Obrigado pela paciência. Tá bom. Não tem problema. Não, assim, ó, eu fiquei pensando nessa questão das estratégias, né, pensando na desmedicalização, despatologização, politização, né, e, ao mesmo tempo, sensibilizar o psiquiatra. Então, fiquei pensando no quanto que a atenção territorial, a territorialização poderia ter de importância nesse movimento. Aí, né, e até pensando um pouco, né, uma coisa que eu sempre falo, né, que o quanto que a reforma psiquiátrica, né, abriu as portas dos manicômios, saíram os pacientes, mas os psiquiatras ficaram dentro. Né.
Então, quer dizer, o interessante de que a territorialização pudesse também provocar uma desterritorialização do psiquiatra que está dentro desses manicômios. Só acho que pelo tempo. Não é bobagem, sim. Não, acho que é importantíssimo esses desafios. E o quanto ainda, né, enquanto ainda os CAPs são muito centro de atenção, né, e ainda se acham especialistas e vão para a atenção básica colonizar. A gente tem que ter tentado muito, tem sido um movimento muito crítico disso. Como é que é o teu nome? Vânia, puxa, vários assuntos, e eu vou tentar. É, eu tenho falado isso, eu sou uma barreira ambulante, né? Eu não sei Libras, não conheço Libras, eu sou uma barreira ambulante. Somos barreiras ambulantes, não sei Cida, eu sou uma barreira. Eu poderia me arriscar a dizer que temos a medicalização dos desencontros linguísticos. Né? Eu acho que seria uma expressão que tentaria dar conta. E sim, eu acho que há prescrição de fármacos como freios do corpo para esses desencontros. Interessante essa imagem que tu traz do desencontro entre pais e filhos que não compartilham, né, mesmo código. Não sou, né, e fico pensando, eu acho que foi a Laura que falou, o quanto que ainda o campo da deficiência aborda ainda a parte final do avanço dos direitos humanos que a gente não conquistou. Né? Direito à acessibilidade garantido pela convenção, a gente tem intérprete de Libras disponível no serviço, ou que os profissionais, alguns dos profissionais da equipe têm alguma ferramenta de acessibilidade, violação sistemática de direitos. Então, acho que parte lá de trás, assim. Aí essa violação vai se repetir em processos de redução do problema do desencontro linguístico a problemas do corpo, problemas do cérebro. Linda essa cena que tu traz aí do teu filho, desse consultório. Que bom que tu não abriu essa porta, abriram essa porta, botaram a maçaneta e tu falou, não, né, tô fora dessa porta, porque é uma porta difícil de fechar depois. É, acho que é isso, Cida, queria falar do... Não, eu só queria lembrar que, na situação do surdo, ainda tem uma medicalização ainda mais, não sei se é mais, mas também tão agressiva quanto, que é o implante coclear, né? Que realmente destrói a vida da pessoa, né? E está sendo proposto como algo, né? E, Marcelo, acho que o que você falou não é besteira, não. Acho que é fundamental. Se a gente não tem... Não, acho que se a gente está ali... Né? Por isso até que a gente não está no centro de escola, está na rede. Quer dizer, se você não está ali, junto, né? Você não deixa de ser Deus. Lá, se você sai para o território comum... Tem uma chance de você sair do pedestal. Nem todos saem, mas pelo menos tem uma possibilidade maior. É a máfia branca. Né? Acho que essa encerra. Encerra, agora encerra. Eu acho que. Acho que eu... Mas fui eu que fiz essa. Foi infeliz. Foi infeliz o comentário. É que todos falam isso, né? Fala, a gente brinca que quando o aluno entra no primeiro ano de medicina já anda de esteto no pescoço, porque é uma questão de... É o símbolo, né, que a gente tem que saber, que é o poder médico, né, que se, anos depois vai se manifestar de uma forma forte. Então, foi infeliz o comentário, mas é uma lembrança. É verdade, tem razão. Bom, gente, acho que nós precisamos encerrar. Né? Nós temos um horário aqui, seria muito bom, obrigada. A gente continuar. Eu estou agradecendo também todos eles. Muito obrigada pela atenção.